Olá pessoal, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos mais uma vez aqui a Unicursos Online. É uma honra recebê-los. Bom, tá aqui com a gente hoje, muita pessoa está chegando. Eu quero saber se vocês estão me ouvindo bem, se o áudio está chegando legal aí para vocês. Me dá um toque aí, o áudio está bom, tá legal, o som tá chegando. Importante saber isso para que a gente possa iniciar aqui a nossa live de hoje com um convidado especial, tá? Assistente de negócios do Banco do Brasil, que vai trazer uma série de informações para vocês e por que prestar o concurso público do Banco do Brasil, quais são as vantagens de trabalhar no Banco do Brasil. Mas antes está aqui com a gente, olha só, tá aí o Messias. Ô Messias, seja bem-vindo, tudo bem? Messias aí, Oi, coordenador, Cristiano. Oi, gestor pessoal. da Unicursos. Desculpa, Messias, Muito pode bom, falar. muito bom. Tá usando essa nova fórmula aí. Muito bom estar perto do pessoal aí nessa nova fórmula de comunicação, já que a pandemia tem evitado que a gente fique juntos. E a gente vai procurar passar aqui todo aquele trabalho que a gente já fazia pessoalmente na escola, informações sobre o cargo que a pessoa vai ocupar, qual é a instituição, qual o valor do cargo, qual o status que tem, qual o salário, benefícios. Então, essa é a pegada hoje. Nós vamos conversar aí com o gerente do Banco do Brasil, que sabe tudo do banco. Pessoal, aproveite aí para fazer perguntas. Ele vai estar à disposição da gente para responder todo questionamento a respeito da carreira do escriturário. Show de bola. Para quem não conhece, o Beleza? Messias, ele é coordenador, gestor do Unicursos Online, Unicursos Presencial em Campinas, que inclusive, para quem é da região, é uma ótima opção aí também estudar presencialmente, né? Você tem aí a possibilidade de estudar online e estudar presencialmente. Eu dou aula no Unicursos, também do Vencendo, que é uma parceria que a gente tem, Vencendo um concurso, uma parceria para que a gente tivesse a condição de fortalecer ainda mais o curso online preparatório e oferecer para vocês o melhor, com certeza absoluta. Certo, Messias? É isso aí? Beleza, é isso aí, Cristiano. Os melhores professores e o melhor curso. É isso aí que a gente vai oferecer para quem se logar aí no Unicursos e estudar pelo Unicursos. Show de bola. E aqui a gente Bom. tem o Dimas Mota, professor Dimas Mota, seja bem-vindo. Olá, boa noite, Cristiano. Boa noite, Messias. Boa noite a todos os amigos aí que estão acompanhando essa live. Estou hoje aqui para falar um pouquinho para vocês dessa carreira no Banco do Brasil. Tá? Estamos à disposição e espero que a gente possa interagir aí, como o Messias falou, né? A gente está acostumando aí nessa pandemia, com esse novo tipo de interação, né? A gente não tá junto fisicamente, mas tá mais junto do que nunca aí nos módulos online. Estou à disposição. Verdade. Messias, fica à vontade Beleza, aí para apresentar o Dimas. beleza. Tá, então, olha, repetindo, pessoal que está aí nos assistindo. O propósito da live de hoje é informar os interessados tudo sobre o Banco do Brasil e o concurso para escriturário. Aqui é para motivar você, para você ficar sabendo onde você vai trabalhar, o que você vai fazer. Então, o que que nós vamos estar vendo aqui com o Dimas? Como surgiu a instituição bancária? Que propósito resolveu o Banco do Brasil? Qual o papel do Banco do Brasil hoje? As coisas têm mudado muito, como é que está o banco hoje? E depois saber esse histórico do banco até hoje, nós vamos falar sobre a carreira do profissional bancário. Então, quando você entra lá como escriturário, qual é o apoio que você tem dentro da agência em termos de preparação para o trabalho, né? Integração junto à equipe que você vai estar, e como é que é o seu dia a dia, horário de trabalho, salários, os benefícios que tem além do salário, como é que é feito isso, participação nos lucros, tem uma coisa fabulosa aí, muito interessante e motivadora para quem vai entrar no Banco do Brasil. Então, por isso que o nosso convidado especial é o professor Dimas Mota. O professor Dimas é professor aí da Faculdade Corporativa do Banco do Brasil, depois ele vai falar sobre isso com a gente. Tem uma carreira de sucesso no banco e está colaborando aí com o Unicursos. Nesse curso presencial, ele vai lecionar matéria de conhecimentos bancários com a gente. O Dimas, eu vou só falar um pouquinho dele. O Dimas é formado, já é graduado em administração pública, né, pela Unesp. Depois ele fez um MBA
de negociação e vendas pela Uninove e recentemente terminou mestrado em desenvolvimento humano pelo Unital, de Taubaté. Então, ele tem aí um vasto conhecimento teórico e prático dentro do banco, já exerceu muitos cargos, ele vai estar falando disso, ele teve uma carreira de sucesso, como eu já falei, e vai estar explicando para a gente sobre o Banco do Brasil, como é que é lá dentro, como é que você vai se sentir lá. É claro que depois que o Dimas contar um monte de coisa para a gente, interessante, eu vou estar falando também sobre os cursos aqui do Unicursos, para que vocês sejam bem informados sobre isso também, tá? Dimas, então vamos começar? Antes do Dimas começar, só um minutinho, Dimas. Só vou cumprimentar a galera que está chegando aqui, e aí a gente vai interagindo com o pessoal também, tá? Olha só, nós temos aqui a Fernanda Cruz, seja bem-vinda, Fernanda. Fernanda está aí, ó, desde as 19h50 esperando por essa live. Está aqui também o R, que eu não consigo saber identificar exatamente, mas seja bem-vindo. Está Marli, Regina Alencar, boa noite, prof, boa noite, amigos, que show de bola, seja bem-vinda, Marli. Está aqui também a Paulinha, boa noite, Paulinha, seja bem-vinda. Quem mais está aqui com a gente? Ó, tá a Thaís Silva, boa noite, Thaís, maravilha. Está a Valda Melo, a Lara Mota Ramos, também aí presente com a gente. A Marli está dizendo aqui que é da capital. Eu pedi para a galera colocar aí qual é a cidade, o estado, para a gente ter uma noção, né? Para ter uma ideia do público que está nos assistindo. Até porque, né, Dimas, o concurso que foi publicado do Banco do Brasil, ele é a nível nacional, né? Ele é regional, você tem que escolher lá o local, a macro e a micro região, mas é um concurso de âmbito nacional. Faz tempo que não abriu um concurso assim, inclusive, né? Sim, sim, os últimos têm sido mais regionais, né, para suprir necessidades regionais, e esse foi, abriu em âmbito nacional, né, todas as regiões do Brasil têm vagas. Show de bola. Ó, tá aqui também com a gente a Silvia Lígia, seja bem-vinda, tá também a Carla Silva, olha, vamos lá, deixa eu ver aqui, a Érica, que é de Campinas também, tá a Tatiane Leal, que é de São Paulo, capital, Zona Norte. Olha só, tá a Elane Oliveira, que é de Belém do Pará. Olha que maravilha. Show de bola. Tá o Eliseu com a gente aqui também. Eliseu é de Americana. O Cleverson, que é de Mafra, Santa Catarina. E tá conosco também o Eliabe Xavier. Seja bem-vindo também. Maravilha. Vocês podem mandar lá as suas mensagens no chat. A gente vai colocando aqui para aparecer, tá bom? Show de bola. E eu gostei que a Marli colocou agora. Amigos, vamos sentar o pau no like. Boa! É isso aí. Deixa eu ver aqui como que tá o like, os likes, ó. Ô, gente, como assim? 27 pessoas assistindo, somente 9 likes. Bora para esses likes aí, meu. Pô, no mínimo tem que estar empatado. A gente trouxe aqui uma autoridade, no sentido, porque trabalha no Banco do Brasil, né? Do Banco do Brasil. O professor Dimas Mota, que vai tratar para vocês, vai falar para vocês todas as vantagens, benefícios que é você trabalhar no Banco do Brasil. Por que que vale a pena você trabalhar no Banco do Brasil? E será que até o final de setembro, a data da prova, dá tempo de se preparar? Nós vamos falar sobre isso aqui também. Mas lembrando que a live hoje está muito mais focada nas vantagens, nos benefícios. Por que que vale a pena estudar? Professor Dimas já está um tempo aí no Banco do Brasil e não sai. Por quê? Porque muito provavelmente está valendo a pena para ele, logo vai valer a pena para vocês também. Então estou esperando os likes. Vamos lá. Bora no like aí, galera. Pô, ajuda aí, né? Fica à vontade aí, Messias. Cristiano, mas... o nosso convidado. Não, não. A hora que o Dimas começar a contar a história dele aí no banco e as vantagens do banco, aí o pessoal vai dar like. Aí espera um like, hein? Tatiane tá aí, ó. Ô, Dimas, então é o seguinte, conta para nós como é que você chegou no Banco do Brasil, como é que foi o desenvolvimento de sua carreira aí e o seu cargo atual, né? Que eu estava chamando o Dimas de gerente no começo, porque quem está de fora enxerga só a agência do banco. Então, o gerente é o primeiro, o número um lá dentro. Mas o Dimas já falou que ele ultrapassou há muito tempo essa fase aí, já está em cargos acima de gerente. E aí você explica para nós aí, Dimas, como é que funciona. Primeiro, conta a sua história para nós.
Vamos lá, né? Eu estou completando esse ano 14 anos de banco, né? 14 anos nessa carreira bancária, né? Como aí o professor falou, só se, quem está ficando é porque gosta, né? Então eu tenho aí uma dedicação e posso dizer assim que uma paixão muito grande aí pela minha carreira, pela minha profissão, né? Eu tenho uma formação acadêmica em administração pública, então eu tinha esse foco aí no começo da minha carreira de trabalhar numa empresa pública, né? E o Banco do Brasil se encaixou aí na minha vida, bem no que eu queria, né? E a carreira do Banco do Brasil, ela é muito diversificada, né? Como o Messias falou, eu já passei por vários cargos no banco, né? E recentemente tô num novo desafio, né? Depois de quase 14 anos de banco, pela primeira vez eu estou trabalhando numa unidade tática, né? Então, assim, eu não estou mais na rede de agências, eu trabalho numa unidade que dá apoio à rede de agências. Mas o banco é muito grande e tem muitas oportunidades, tá? Vocês vão ver aí, espero vocês aí de futuros colegas e a gente consegue ter uma carreira bastante bacana. Para falar, para começar, começa já, professor, falando aí dos benefícios, pode? Pode sim, professor, fica à vontade. Dima, eu queria que você falasse só um pouquinho. Deixa eu fazer uma pergunta para você, antes de você falar aí, direto nisso. A história do Banco do Brasil. Qual a importância do Banco do Brasil para a economia, para o funcionamento das coisas aí do mercado financeiro, né? Vamos lá, o Banco do Brasil, né, é uma instituição sólida. Esse ano está fazendo 213 anos, né? Foi fundada por Dom João lá na época da vinda da família real, né? Desses 213 anos para cá, eu posso dizer para você assim, seguramente que a história do Banco do Brasil se confunde com a história do Brasil, né? O Banco do Brasil tem uma importância estratégica em vários aspectos da economia, né? E a gente pode sentir aí a presença do Banco do Brasil em vários estágios da nossa evolução econômica e da nossa formação como país, né? O Banco do Brasil tem aí nesses 213 anos, né? É um banco múltiplo, né? Então ele está em vários mercados, né? Tem atuações muito, muito importantes aí no mercado pessoa física, no mercado pessoa jurídica. A gente sabe que o Brasil é um país bastante focado em commodities, né, na parte agrícola, e o Banco do Brasil é o maior financiador da agricultura no Brasil. E quando eu digo que ele é o maior financiador da agricultura, e aí eu te falo da importância do banco, porque o Banco do Brasil não financia só o grande agronegócio, ele financia desde a agricultura familiar até a agroindústria, né? Então ele está em toda a cadeia agro. Assim como está no comércio exterior, assim como está na pessoa jurídica, assim como está na pessoa física, assim como está no apoio aos governos. Então, o Banco do Brasil, ele realmente, aí, nesses 213 anos, a história dele se confunde com a história do Brasil, né? É um banco, de espírito público, né? É um banco aí onde o governo tem ações no mercado, né? Mas o principal acionista é o governo. O governo hoje detém. A gente diz que o governo detém 50%. É 50%, daí são 6 zeros, 1, né? Então ele tem um pouquinho mais do que 50%. Tem mais 0,5% de ações que são de tesouraria, né? E o resto, 49,6% das ações, é free float, né? Que a gente fala, né? Aqui eu já falo até algumas coisas que nós vamos falar no curso, né? É free float, que são ações que estão no mercado, que estão à venda, né? Muito dessas ações, inclusive, com capital estrangeiro. Então, é um banco importante para o governo, dá um lucro razoável há bastante tempo, tá? Mesmo aí nesse momento de crise, o banco teve um crescimento de 33% do lucro no último trimestre, tá? Então, deve fechar um resultado muito bom em 2021. Lá em 2020 já teve quase 14 bilhões de lucro e deve fechar alguma coisa aí nessa ordem. Muitas coisas importantes acontecem no Banco do Brasil. Para falar uma recente, uma dos últimos 3 dias, né? O governo federal lançou aí o PRONAMP, né? Que é uma linha de crédito facilitada no sentido de taxa de juros e
no sentido de forma de pagamento, né? O governo federal lançou essa linha e o Banco do Brasil capitaneou aí uma quantidade de negócios muito grande. Pra você ter uma ideia da capilaridade do banco aí, né? Foram menos de 24 horas, aliás, desculpa, um pouquinho mais de 24 horas, nós conseguimos 36 mil operações, tá? Totalizando 3,2 bilhões de reais emprestado, tá? Então, são 36 mil operações com 3,2 bilhões. Então, uma capilaridade grande, atinge um público grande. E dá muito orgulho falar isso. Então, deixa eu só falar um pouco também, porque eu sou formado em economia e eu gosto desses assuntos aí. Então, para quem não tem ideia do banco, o que é o negócio do banco? O negócio do banco é pegar dinheiro de quem tem dinheiro sobrando e emprestar para quem está precisando. Né? Ele é um comércio de dinheiro. E a função aí do escriturário aí dentro, na verdade, vai ser captar de quem tem para investir no banco, né? E o banco emprestar para quem precisa. Então, que é a disciplina, inclusive, que o Cristiano leciona aí no curso. E o Banco do Brasil tem essa coisa que ele é diferente dos outros bancos, porque ele tem uma função aí estatal, né, pública, de atender financiamento de municípios, esse tipo de coisa, e atender as empresas, como você está falando, o agronegócio, pequenas empresas, etc. Então, é um banco diferenciado e eu diria, assim, é legal você falar desse lucro que ele está tendo, que é grande e tal, porque tem a participação nos lucros e quanto mais você trabalha, com mais habilidade você tem, você vai fazer o banco ter lucro e vai voltar para você uma parte disso, né? Então, é já um grande benefício isso, que poucas empresas fazem isso. E, então, é interessante, muito legal você falar isso aí. Sim, o edital, né, falando aí de remuneração, que eu acho que é uma coisa importante aí que o pessoal busca essa informação, né? O edital, ele dá aquela remuneração base, né, que é o salário e mais o vale, né, o ticket de refeição, né? Então, vamos lá. É aí, né, um cargo de 6 horas, então, o escriturário, por um cargo de 6 horas, um salário de 3.022, né, e também um auxílio alimentação aí de 1.486, né. É um salário relevante aí para 6 horas, bem alinhado ao mercado, né. Mas aí eu entro no que o Messias falou. Por que que eu salientei esse lucro? Eu coloquei aí do lucro justamente para puxar esse gancho, né. Uma das vantagens que a gente tem aí no banco, na questão da remuneração, é fazer jus à participação dos lucros, né? Então, realmente, é uma remuneração interessante, tá? Essa remuneração é paga em duas etapas, e não menos, nesses 14 anos de banco, nunca deu menos que um salário, tá? Então, ele dá sempre um salário ou mais. No caso do escriturário, um pouco mais, né? Conforme você vai subindo o cargo, ele é um fator. E o que é interessante dessa remuneração, da participação dos lucros, né? Ela tem uma parte que é sindical, né? Que é combinada com o sindicato, em acordo coletivo, e tem a parte variável, que a gente chama. Essa parte variável, ela é calculada em cima dos resultados da agência, né? Então, a gente se beneficia, cada um se beneficia aí de um pouquinho desse lucro do banco, né? Que vira aí uma remuneração, né? É bastante interessante essa política de participação de lucros nossa, tá? Interessante. Então, Dimas, se o negócio continuar bem e o banco sempre, todo ano, ter lucro, na verdade é como se tivesse um 14º e um 15º salário, né? Quais os meses que é pago isso aí? Geralmente, ele depende aí do fechamento do acordo sindical, mas costuma ser em outubro e março, tá? Às vezes adianta um pouquinho para fevereiro, mas é geralmente outubro e março, né? Mas não é só isso não, viu, Messias, os convidados, tá? O banco tem aí outras várias formas de remuneração aí interessantes, né? Por exemplo, né, o encarreiramento, né? Nós temos aí o que a gente chama de no banco a gente chama de comissão, né? Então, o que são as comissões? São os cargos que você vai exercendo no banco, né? Então, cada comissão que você exerce, cada cargo que você passa, cada comissão, você vai ganhando um plus no salário. Os cargos comissionados, além da PLR, a gente também tem uma premiação semestral, que a gente chama de PDG, né? Que é o Plano de Desempenho Gratificado, que também pode ser um 13º ou um 14º,
tá? Que não tem a ver, se soma PLR, tá? Que é dado aí para geralmente para os 10%, uma porcentagem dos funcionários mais bem colocados aí, né, nos resultados do banco. Então, é uma forma de remuneração interessante também. Muito simples. Sim. Ah, não. Eu perguntava o seguinte, é que a gente já está lá em cima de você vai sendo promovido e ganhando salário. Mas eu digo assim, olha, se eu sou um jovem, eu não conheço nada de banco, tenho até receio de falar, pô, Banco do Brasil deve ser uma coisa muito complicada. Como é que é o início do escriturário aí no banco? É claro que no concurso você tem o edital com o programa e as disciplinas. Aquelas disciplinas que você vai estudar, de conhecimentos bancários ou técnicas de negociação, na verdade já é um treinamento para o trabalho, né? Mas a partir do momento que ele passa no concurso e entra no banco, que suporte que ele tem aí de integração, de treinamento, como que ele é conduzido aí dentro, o funcionário? É bacana você me perguntar isso, né? Porque é um receio de todos os funcionários aí que passam no concurso, que vão fazer o concurso, né? Ah, é muito difícil trabalhar no banco, o banco atua em muitas frentes. Olha, se tem uma preocupação institucional, é de receber bem os novos funcionários, tá? E é uma preocupação muito forte de toda a diretoria, de toda a nossa área de treinamentos, de receber bem esses funcionários. E de que maneira que a gente faz isso, né? O funcionário só vai para a agência depois de um curso, né? Então, ele começa... Seu primeiro dia de trabalho vai ser numa sala de aula, tá? Não é numa agência. Então, você faz um curso inicial, que é um curso que já começa até com até o nome já é convidativo, é bem-vindo ao bebê, né? Então, você faz esse curso e é colocado, assim, o ferramental, como que é o dia-a-dia de agência. Nesse curso, são colegas do banco que dão o curso, tá? Eu, por exemplo, sou professor da Universidade Corporativa do banco. E a gente atua muito forte nesse curso aí de bem-vindo ao bebê. Então, é uma carga inicial, né? Que a gente coloca como vai ser a vida na agência, como vai ser esse dia-a-dia. Na agência, geralmente a gente seleciona alguns padrinhos, né? Funcionários mais experientes, gestores de equipe, que possam receber esses funcionários, tá? Trabalhamos em muitas áreas. E cada agência nossa, às vezes, tem uma vocação diferente da outra, né? Uma agência no centro metropolitano é diferente de uma do interior, que é diferente de uma cidade maior, de uma cidade média, uma agência de bairro. Então, quando o funcionário sai desse curso e vai para ser alocado na agência, essas equipes terminam esse bem-vindo ao bebê, né? Colocando o funcionário, no novo funcionário, numa rotina diária, né? E se adaptando a cada aptidão que cada um tem, né? Como o banco é muito grande, a gente vai encaixando conforme esse funcionário aí for se desenvolvendo, tá? E temos aí muitas áreas e muitas oportunidades. A área bancária, principalmente no banco múltiplo, ela é muito diversa, né? Dá para alguém conhecer tudo? Não dá. Então, vocês fiquem muito tranquilos de que, geralmente, você vai cair numa rede de agências e você vai se focar numa área ou outra, né? Ah, você vai trabalhar no atendimento pessoa física, trabalhar no atendimento pessoa jurídica, no atendimento agro. É dado um foco, né? E é bastante, dá-se bastante tempo. No começo, um funcionário mais experiente trabalha junto com você. Então, existe essa preocupação muito grande, né, da instituição de receber bem e de preparar bem esse funcionário, tá? Então, isso pode ficar tranquilo que esse é um medo inicial comum e que a gente tem aí o maior esforço, o esforço muito grande em tirar esse medo logo de cara, tá? Ótimo, ótimo. Não, uma coisa que eu queria que você falasse um pouquinho, e talvez porque nem todos têm ideia do que é uma universidade corporativa, né? O que é isso dentro do banco? Isso é um grande orgulho da nossa instituição, tá? A gente mantém uma universidade corporativa, tá? Então, o que acontece? Nós estamos falando de uma estrutura aí de 5 mil agências, né? De quase 90 mil funcionários espalhados aí do Oiapoque ao Chuí, né? A gente tem funcionário no Brasil inteiro e no mundo inteiro, mas para frente a gente vai falar dos escritórios internacionais. Então, o banco desenvolveu essa,
criou essa universidade corporativa, e com ela a gente pode desenvolver cursos, né, criar uma plataforma de cursos e também alocar recursos para patrocínio de curso. Vamos lá, uma coisa por vez, né? A gente, então, o banco, cada vez que vai lançar um produto, vai vai montar um treinamento, essa universidade corporativa é responsável por montar esse treinamento. Tem muitos treinamentos também, e isso é muito bacana de falar, que são treinamentos para a vida. Então, a gente tem muitos treinamentos de ética, treinamentos, assim, próprio do mercado financeiro, né? Matemática financeira. Então, são vários treinamentos, não só da área financeira, mas de área comportamental também, gestão de tempo. Nós temos um treinamento muito bacana de gestão de tempo. Então, tem esses cursos, tanto voltados aí, né, para as áreas do banco, como os cursos voltados para a vida. Você pode aproveitar muito isso. A universidade corporativa também mantém um programa de bolsas, né? O programa de bolsa é muito interessante e eu gostaria muito de falar isso para vocês aí que vão fazer o concurso, tá? O banco tem um patrocínio para... O concurso é um concurso de nível médio, né? E o banco tem um patrocínio interno para os funcionários estudarem, tá? Então, o banco dá uma bolsa de 80% para os funcionários poderem fazer a graduação, a pós-graduação ou mestrado, tá? Ou doutorado. Você falou recentemente, aí eu concluí o mestrado patrocinado pelo banco, tá? Então, 80% da mensalidade do curso é custeado pelo banco. Todo ano a gente abre um edital, as pessoas se inscrevem, né? Tem uma quantidade de vagas, claro, e é bastante amplo, tá? Também, por exemplo, nos últimos anos, um foco muito forte aí no inglês, né? De línguas. No concurso se exige um inglês básico. Até isso você pode ter patrocinado pelo banco também, um curso de inglês. Nós temos tanto o curso básico, né, que o que é patrocinado aí pela universidade corporativa, como também temos cursos mais avançados, inclusive de certificações internacionais, tá? Então, a parte educativa do banco, né, e eu acho que isso bastante aí pela criação dessa universidade corporativa, que inclusive é bem permeada, né, proporciona aí aos funcionários muitas chances aí, né? Uma amplitude de chances realmente muito grande, educacionais, né? Dimas, uma pergunta. Você está comentando aí que o banco tem 5 mil agências, não é isso, mais ou menos? Entre agências e postos de atendimento, né? Isso. Não, a minha pergunta é assim, já que você falou do inglês, se eu sou um jovem, né, e gosto de línguas e tal, de estudar, o banco tem agências no exterior? Em outros países? Tem sim, o banco tem escritórios de negócio em outros países, tá? Até porque o banco, ele é muito um parceiro muito forte aí do exportador do exportador e do importador no Brasil, né? E assim, mantém escritórios em várias partes do mundo, escritórios estratégicos, né? Aí em grandes capitais do mundo. Fora que o banco, nos últimos anos, fez um processo de internacionalização e adquiriu alguns bancos, né? Adquiriu algumas marcas no exterior, nos Estados Unidos, adquiriu na Argentina, e atua, tem mercado, tem escritórios aí em várias partes do mundo, né? Justamente para poder subsidiar, né, o exportador e o importador brasileiro nas suas atividades, tá? Então, até isso a gente pode falar aí para o jovem aí que está entrando no Banco do Brasil. Pode ter uma experiência internacional? Pode. O banco tem também essa vertente de atuar no exterior, né? Dimas, uma questão. Bom, Cristiano, não está tendo pergunta aí do pessoal? Pessoal, vamos perguntar aí, hein? Tá, eu sim. Fazendo as perguntas aqui, eu queria ser jovem para estar participando desse concurso, viu? Dimas, assim, por exemplo, então existe essa possibilidade de trabalhar no exterior, então quem gosta de língua estrangeira e se aprofunda aí nos conhecimentos pode chegar lá, porque os funcionários lá são brasileiros, não é isso, né? Tem muitos brasileiros nessas agências do exterior. Sim, tem muitos brasileiros daqui que vão para essas agências, né? Para esses escritórios, né? Agora, uma outra coisa que é interessante, às vezes, por exemplo, você migra, né? Vamos citar um exemplo. No Nordeste, que vem muita gente para o Sul, ou vinha, talvez.
Então, a pessoa está trabalhando aqui, mas tem aquela saudade imensa da terra dele. Se ele passar num concurso do Banco do Brasil, por exemplo, e entrar a trabalhar aqui na região do estado de São Paulo, ele pode pedir uma permuta, uma transferência para uma outra cidade, já que o Banco do Brasil tem no Brasil inteiro? Pode sim, pode, né? Na verdade, o concurso ele é aberto por região, né? Você escolhe a região para essa locação inicial. Quando você vai se desenvolvendo na carreira, você pode pedir transferência, tá? Ou aceitar promoções em outras cidades. Como que funciona isso? Eu vou dizer para você a minha experiência, por exemplo. Eu estou em 14 anos de banco, eu estou na quinta cidade, tá? Por quê? Você fala, Deus, por que que você mudou tanto? Tá, a minha cidade é Caçapava, no interior de São Paulo aqui, tá? Eu já trabalhei em São José dos Campos, já trabalhei em Taubaté, já trabalhei em Guararema, estou trabalhando em Campinas atualmente. E por quê? Porque eu busquei vagas, tá? A minha última mudança aí para Campinas, por que que eu mudei para aí? Porque eu busquei uma vaga, tá? Daí você fala assim, existe muitos colegas aí que mudam também para adequações pessoais? Muitos. A todo momento a gente... Ah, eu tenho família em Santos, posso pedir uma transferência para Santos? Pode. Pessoal, às vezes presta concurso para capital, depois chega aí em meados da carreira, ah, quero morar no interior, quero morar num lugar mais tranquilo, pode pedir transferência para essas agências? Pode. A rede de agências é bastante diversificada, né? E bastante espalhada aí, nós temos do Arapuacachuí, repito, né? Então, realmente, essa mobilidade geográfica, eu acho que é um dos grandes atrativos aí da gente de trabalhar no Banco do Brasil, né? Você pode aí girar pelo país, né? Beleza. E lembrando que o Banco do Brasil, não sei mais antigamente, quem trabalhava no Banco do Brasil numa cidade pequena era e acho que continua sendo um emprego assim de respeito, né, de uma instituição muito importante para o Brasil. Então, o pessoal tinha até um certo status. Eu acho que continua, né, Dimas? Tirando as capitais, as cidades menores, é um belo de um trabalho, não? Sim, e assim, né? Mais para esse interiorzão nosso aí do Brasil, o banco, às vezes, é o único banco da cidade, né? É o único banco da cidade que apoia a agricultura, que apoia a prefeitura, que apoia. Então, é um componente aí importante da estrutura social das pequenas cidades, né? Por esse espírito público do banco, né? O banco chega em lugares e atende em lugares que muitas vezes não são rentáveis, não é rentável, não é isso que eu queria dizer, assim. Claro que você abrir uma agência no centro de São Paulo, ela vai ter um índice de rentabilidade muito maior do que nesse interior do país. E o banco tem esse espírito público, ele atende nessas cidades, né? E com isso, os colegas que trabalham nessas cidades aí se sentem aí muito, muito bem acolhidos, né? São pessoas aí importantes na estrutura social da cidade, né? Maravilha. Ô, Então, pessoal, Messias, vamos maravilha. aproveitar aí as perguntas da galera. Vamos passar para o Vamos lá. Dimas, e aí ele vai. Depois a gente volta aí também para as nossas perguntas relacionadas aí ao concurso do Banco do Brasil, as suas vantagens, né? Ó, tá aqui com a gente a Patrícia Pérez, ela colocou: boa noite, professor Dimas. Excelente profissional, do qual tenho muito orgulho de ter trabalhado no Banco do Brasil. Ó, que show, hein? Opa, obrigado, Patrícia. Obrigado. Deixa eu ver mais aqui alguma pergunta relacionada, né? Que a gente está trabalhando aqui. Vamos ver. Deixa eu puxar aqui. Aqui, ó. A Patrícia também falando para fazer a pergunta. Deixa eu ver aqui, ó. A Iris Soares. No edital não fala nada sobre plano de saúde. Como funciona a respeito desse benefício? O banco ele mantém um plano de saúde próprio, né, que é a CACI, e que tem abrangência nacional, é um plano aí bastante completo, né, de copatrocínio, né? Então o funcionário paga uma parte e o banco arca aí com uma parte das despesas, né? Então tem plano de saúde, né? Bacana. A CBL está perguntando se eu vou falar do curso. Vou sim, CBL, mas no finalzinho aí a gente fala sobre o curso, tá? A Fernanda colocou assim: ah, inglês, não sei para quê. Pode passar aí para a galera por que é tão importante, né? Sempre o concurso do Banco do Brasil, da Caixa Econômica não, mas do Banco do Brasil normalmente solicita aí a matéria, exige a matéria de inglês.
É uma questão aí, eu acho que o inglês, né, é um inglês bastante básico, né, e te observa nas últimas provas aí que não é nada complicado, não é nada gramatical, né, é sempre uma interpretação de um pequeno texto, né, é mais, eu acho que para a questão de cultura geral mesmo, né, não acho que não é uma preocupação que você precisa ter. Existem áreas do banco que precisa ser fluente, que precisa falar inglês, que precisa. Só que daí o banco patrocina isso, né? Então, se for o caso de você precisar desse inglês mais avançado, o banco vai te dar a oportunidade aí de conquistar esse inglês aí com o apoio do banco, tá? Então, é mais uma questão mesmo aí de cultura geral de entrada no concurso. É, e lembrando uma coisa aqui para a galera, que é o seguinte: a prova do Banco do Brasil exige do candidato, sim, inglês, mas é a nota peso menor, tem cinco questões. Cada questão vale um ponto, tá? Então, você tem peso um para as questões de inglês, cinco questões. A única coisa que, assim, claro, né? Óbvio que eu espero que você vá bem em inglês. Inclusive, aqui a gente tem um professor fantástico de inglês, um professor que é conhecido aí em vários cursinhos preparatórios, que a gente conseguiu trazer para cá, que é o professor Roberto Witt, matéria de inglês, tá? O pessoal chama ele de White, mas não é White, tá? É Roberto Witt. E ele traz justamente o que que o professor está fazendo no curso. Ele está trabalhando em cima de textos. Ele está trabalhando em cima de textos para resolver questões. Isso, com certeza, vai facilitar muito a vida do candidato. E voltando na parte do peso de inglês, que eu quero deixar claro para a galera, é que você, não vou conseguir bem porque eu não tenho o inglês básico e tal. Meu, esquece isso. Você tem que acertar uma questão. Se você acertar uma questão, tá ótimo, entre aspas, né? Por quê? O que que o concurso exige? Que você não pode zerar, você não pode zerar nenhuma matéria. Então, cinco questões, você tem que acertar pelo menos uma, tá? Vamos partir desse princípio, vale um ponto. E por que eu estou falando isso? Porque você tem outras matérias que têm muito peso, é o caso, por exemplo, de vendas, negociação, conhecimentos bancários, informática, essa sim. É a problemática que você vai ter que dar muita ênfase a essas matérias. Deixa eu aproveitar aqui e pegar mais uma pergunta aqui para a galera. Ó, a Patrícia, BB ainda auxilia na graduação e pós-graduação com bolsas de estudo? Auxilia, tem um programa, né, de pós-graduação e de graduação, pós-graduação, né, tanto estrito como lato senso, né, e apoia, fazendo aí o patrocínio de parte da mensalidade, né. Olha, eu vou falar uma coisa para você. Só por isso já vale a pena prestar esse concurso aí, né, do Banco do Brasil. Só da pessoa ter essa possibilidade de ter benefícios, bolsas para graduação e pós-graduação, quer dizer, o banco ele realmente capacita e prepara as pessoas, né? E, consequentemente, a pessoa ela vai. É claro que o que o banco deseja, sem sombra de dúvida, é que esse funcionário tenha carreira no banco, é evidente. Mas às vezes a pessoa fala assim, ah, eu. Para mim, por aqui já deu, porque faz parte, né? Nós três aqui somos da área de administração, o Messias da área da economia. Tem uma hora da nossa vida que a gente quer uma outra motivação, faz parte. Mas pensa o quanto você estará muito bem, né? Nutrido no quesito de aprendizagem, dentro do Banco do Brasil, de adquirir conhecimento, desenvolver novas habilidades ou melhorar habilidades que você já tem e passar para uma atitude diferenciada. E o Deixa eu ver. legal, professor, também, complementando aí, né, que a gente fala, ah, o banco patrocina que tipo de bolsa, né? É bacana eu falar isso. Vou te dar um exemplo prático, né? Eu acabei de concluir o mestrado como bolsista em desenvolvimento humano, né? Então, o mestrado voltado mais para ciências sociais, justamente porque é uma área que eu tenho interesse. Então, ao contrário do que se pensa. Ah, só patrocina bolsas de administração, só patrocina bolsas de matemática financeira, de coisas ligadas à financeira. Não, tem uma amplitude aí de cursos que pode fazer, tá? Inclusive de livre Relações escolha. humanas, né? Isso, inclusive de livre escolha, como foi meu caso, né? Bacana. Bom, a Sibeli colocou aqui, isso é muito bom, acredito que existe a insegurança, mas parece que o bem-vindo ao BB já dá um bom auxílio. É isso aí, porque você vai estar. É um processo de formação, né? É um processo de formação que é importante
para que você entenda como que é todo o processo, o trabalho no Banco do Brasil. Ó, o Elis. É Pois não. legal enfatizar também, Cristiano, que é o seguinte, né? É muito diferente quando você arruma um emprego numa empresa privada e você conseguiu aquele emprego porque é amigo do chefe ou amigo de alguém. Você chega, já tem uma certa ciumeira, tal, aquele tipo de coisa. No banco você vai chegar por mérito próprio. Você passou numa prova, você foi classificado, passou pelas etapas aí do certame e você com certeza é recebido com respeito, né? E muito melhor, muito maior do que em outros casos, tal. Então, isso que eu acho é fundamental. Isso aí diminui a sua insegurança. Você chegou lá, participou de um certame e está tendo um mérito próprio, né? Sem a ajuda de terceiros, em favor, esse tipo de coisa. Mérito próprio do seu esforço. Isso que é importante. Exato, e ressalto, tá? É uma preocupação muito grande da gente receber bem os funcionários, tá? E para nós, um concurso com essa amplitude desse concurso, né? Que nós vamos receber muitos funcionários ao mesmo tempo, né? O banco está se preparando para receber bem esses funcionários, tá? Não é receber, é receber bem esses funcionários, tá? Então a gente sabe desse medo inicial e é uma coisa que a gente trabalha institucionalmente muito forte, tá? Maravilha. O Eliseu Senhoretti está perguntando o seguinte, olha. Dimas, qual o prazo em média que o funcionário fica como escriturário, o primeiro cargo, né? Quando é assim que entra. Eliseu, vou te responder assim, dessa maneira. Você depende de você, tá? É uma coisa assim, quanto tempo fica em média? Não tem restrição de tempo assim para você ter uma promoção, tá? Entre uma promoção e outra se pede 2 anos, são 2 anos. Mas não tem assim, é muito variável do seu desempenho e do que você quer para você. Vou te contar da minha história. Eu fiquei 3 anos, tá? Não cheguei a completar 3. No mês que eu completei 3, eu virei assistente de negócios, que é o primeiro cargo comissionado, tá? Você fala assim, ah, você demorou 3, você poderia ter demorado mais, poderia ter demorado menos? Poderia. Eu, por exemplo, e aí eu volto naquela pergunta que o Messias falou, da localização geográfica, né? Eu comecei a trabalhar em São Sebastião, no litoral norte, né? E eu, na época, bem mais jovem, né, eu não queria sair do litoral. Então, eu abri mão, de repente, de pegar esse primeiro cargo até um pouco mais rápido. Por quê? Porque eu queria que abrisse essa vaga no litoral, tá? Então, coisa que eu não fiz quando eu fui para ser gerente. Quando eu peguei o cargo inicial de gerente, eu estava lá, trabalhava em Ilhabela, tá? Era assistente de negócio em Ilhabela. E surgiu uma vaga de gerente em São José dos Campos, né? Eu poderia esperar uma vaga de gerente ali no litoral? Poderia, não quis esperar. Então, esse meu passo para gerente, por exemplo, foi mais rápido, porque eu abri a minha amplitude geográfica. Então, vai muito aí dessa amplitude geográfica, de você poder mudar ou não, do que você quer, de você se adequar a uma área ou não. Te conto outras coisas. Tem, por exemplo, colegas que entram na área e vão atender pessoa física. Tá? Ele atende lá 1 ano e meio e fala, puxa, mas eu tenho uma aptidão aí, gosto de tratar com o público agro. Ele muda para uma agência que tem o foco agro, tá? E ali ele estuda, se capacita, então ele demora um pouquinho mais, mas ele acaba pegando esse cargo inicial aí na área que ele se identifica mais, tá? Então é uma coisa muito assim, de montagem da sua carreira, né, e das suas perspectivas aí profissionais. Maravilha. Aproveitando aqui, a Fernanda Cruz está perguntando se os treinamentos são feitos após o expediente. Fernando, nós temos os treinamentos aí em company, tá? Então, é um horário de trabalho esses treinamentos, tá? Com a pandemia, a gente teve que se adequar muito rapidamente aí. A gente já tinha uma plataforma online muito forte e tivemos que criar mais plataforma online, porque tivemos que interromper os cursos presenciais, né, no ano aí de 2020. Temos cursos presenciais, tá? Que são em algumas cidades-chave, né? Onde a UnBB monta aí centros de treinamento. Quando acontece isso, o funcionário é convidado a participar desse curso com toda a despesa paga. E esses cursos em company online são feitos aí no horário de trabalho. Tem algum outro curso da plataforma da UnBB que você pode acessar, que não é no horário de trabalho, mas daí são cursos mais focados a pessoal, né? De administração, gestão de tempo. Então, são
cursos de outro foco, né? Que não são feitos em company. Mas os cursos geralmente são feitos em company e é horário de trabalho. Maravilha. Ó, tem uma mensagem aqui, Messias, do José Roberto. Isso. Tudo bem, Zé? Nosso colega, José Roberto, nosso colega José Roberto é do Unicursos de São José dos Campos, lá onde o Dimas está. Aliás, o Dimas veio para Campinas apresentado pelo José Roberto e foi uma grande surpresa para nós. Show de bola. Obrigado, Zé. Ó, tá aqui também a Ana Paula, live top. A Tati também, muito top. Acho que essa é uma live que eu, por exemplo, escutando o Dimas falar, fiquei até motivado. Falei, meu, daqui a pouco eu vou querer prestar o concurso para o Banco do Brasil. Eu também. E aproveitando, Messias, que você falou sobre jovem, eu vou uma coisa para você. O concurso público do Banco do Brasil não é só para jovem, né, Dimas? Não é só para jovem. Chega a galera mais na meia-idade ali. Chega. Eu tive uma experiência muito legal lá em Ilhabela, que tinha um funcionário na minha equipe, que foi ele e a filha prestaram o concurso, passou ele. Então, e a filha acabou entrando numa segunda oportunidade aí. Mas e ele já estava aí, um funcionário aí de meia carreira, né? Já estava, que foi para o Banco do Brasil, tá? A gente recebe muito no concurso também funcionários de outros bancos, né? Que trabalham em outros bancos, que vem buscando aí essas oportunidades do Banco do Brasil, de encarreiramento e de estabilidade, né? Então, também não é só para jovens, não, tá? A gente recebe aí várias idades, né? Bacana. Quero aproveitar e falar para a galera, né? Vocês estão curtindo aí a live, deixa seu like, faz o seguinte também, ó, compartilha essa live para os grupos que vocês participam aí, grupos do WhatsApp, Facebook, tudo bem? Pega o link, copia e manda para a galera, porque está valendo muito a pena, né? Vocês estão tendo uma série de informações, não minha ou do Messias, mas do professor Dimas, que trabalha no Banco do Brasil, tem carreira no Banco do Brasil, então nada melhor do que ele para passar essas informações para vocês e vocês visualizarem o quanto realmente vale a pena prestar esse concurso público, tá? Quero aproveitar mais uma pergunta aqui, Messias, ó, do Uco. Ele está perguntando, depois de escriturário, qual é a próxima função, professor Dimas? Hugo, a primeira comissão, né, a primeira função aí comissionada é a de assistente de negócios, tá? Mas, assim, pode o funcionário até virar... O cargo de gerência, por exemplo, são vários estágios de gerência, né? Então, assim, não existe uma obrigatoriedade de passar por assistente de negócios. É uma adequação aí que local e dessa estrutura de promoções. Então, a gente tem aí, qual que é a primeira comissão? Assistente de negócios, tá? Paralelo ao assistente de negócios aí, uma função gratificada também hoje, a gente tem o atendente online do banco, né? E ele também é um call center que é feito por funcionários, por esses funcionários, que também é um cargo inicial, que também tem um plus aí no salário desse do agente comercial, tá? É bacana que esse primeiro cargo, o de assistente de negócios, ele ainda é um cargo de 6 horas, tá? Então, você tem um plus nesse salário e você continua com a carga horária de 6 horas. E isso é muito bacana dizer, porque você começa a engrenar na carreira ainda com tempo livre para você fazer outras coisas, tá? Então, para você fazer uma nova graduação, de repente, numa área que te interesse, para você estudar mais, enfim... ainda nesse cargo inicial, você tem essa oportunidade de trabalhar 6 horas, né? E ter um tempo livre maior. Maravilha. Ana Paula, ela é de Montes Claros, de Goiás, estou vendo aqui, e ela perguntou o seguinte, quanto tempo tem que ficar na agência que eles mandam para pedir transferência para outra? É que você falou, né? É muito relativo, né? Mas tem um prazo? Tem um prazo de 1 ano, tá? Para se transferir da agência, a não ser que seja uma readequação, né? Daí pode até ser menos, mas em geral o prazo é de 1 ano. Maravilha. A Sibeli está perguntando se tem limite de idade para o concurso. O limite é o mínimo, né? Que a partir dos 8 anos para prestar, né? Não, tem o piso, né? Não tem teto, não. Boa.
Messias, se quiser ficar à vontade aí, fazer alguma pergunta para o Dimas, daqui a pouquinho eu coloco mais perguntas aqui da galera. Tem bastante pergunta chegando. Dimas, então, às vezes a gente olha para o programa, pode parecer um programa complexo, mas na verdade é um programa interessante, que às vezes eu respondo algumas perguntas assim, pô, eu vou, na escola a gente ouve perguntas de pessoas que chegam lá para se informar sobre o concurso, né? Fala assim, pô, eu vou estudar todos esses assuntos aí se eu não passar no concurso, né? Poxa, e olhando o programa, você tem lá, você aprende matemática do nível médio, depois a matemática financeira, você vai aprender fazer essas contas que pouca gente faz, pouca gente tem noção do que é taxa de juro ou como se calcula uma taxa de juro. Você tem matérias lá de tecnologia, vamos por marketing digital, esse tipo de coisa. Quem gosta de tecnologia, quem precisa aprender um pouco sobre isso, vai estudar para o concurso, se informar sobre isso. Você tem a própria parte de conhecimentos bancários, esse povo que gosta de mercado financeiro, quem faz uma economia, investe aqui, investe ali, você vai estar no centro do negócio, assim, vai estar se realizando, né? Então, essas disciplinas todas que a gente estuda aí para o banco, é importante para passar no concurso, é importante para você se desenvolver profissionalmente dentro do banco, e é importante para você se ocupar no mercado de trabalho em qualquer outro lugar, em qualquer outra empresa, né? O programa que você viu, tá? Aí eu acredito que seja um programa muito moderninho e bem formatado, né? Para uma nova realidade, vamos supor, das empresas e do banco. Eu queria que você falasse um pouquinho sobre isso, sobre o que está se mudando no banco. Ele está virando digital também, como outros bancos, e por isso tem esse grau de exigência no concurso. Bacana falar disso, viu, Isis? A gente, assim, primeiro que conhecimento é um patrimônio que você adquire, né? E é um patrimônio como qualquer outro, você usa aonde você for estar, né? Então, assim, hoje, o que se exige dessa prova são conhecimentos atuais e muito pertinentes ao mercado, né? Vou te falar, por exemplo, lá, atualidades do mercado financeiro, né? Então, ali tem coisas. E assim, a nossa economia muda muito rápido. Você, economista, sabe disso. A nossa economia muda muito rápido. O contexto da pandemia fez as coisas mudarem. O processo de digitalização, que é um processo que se fala muito, né? Hoje, que o banco está se adaptando a isso. Então, esses conhecimentos aí que você vai adquirir para a prova vão servir para a sua vida, né? Vão servir para outras áreas. O conhecimento bancários, quando você lê o edital lá, né? E eu vou fazer essa disciplina aí com o Unicursos. Você passando o olho ali, tem coisas que você pode até não conhecer, mas você vê que são coisas do dia a dia, tá? São coisas que a gente mexe. Então, por exemplo, taxa de juros parece um negócio muito difícil, mas poxa vida, quantas vezes na vida a gente não se depara com situações aí de ter que saber uma taxa de juros, de ter que calcular, né? Eu brinco também que muito dessas matérias que a gente vai estudar vai decodificar um pouco. O jornal que a gente assiste aí todo dia na televisão, né? Então, assim, depois do curso, você nunca mais vai ficar sem saber quando falar de uma taxa Selic, que a Selic aumentou, que a Selic diminuiu, quem tomou essa decisão. Então, são conhecimentos, assim, gerais, muito muito abrangentes e muito fortes nessa área, né? Então, eu garanto para você, assim, que são conhecimentos que você vai adquirir, que vão te fazer passar nessa prova. E, assim, não sendo para isso, são conhecimentos gerais. Numa bagagem que vai servir e que vai enriquecer o seu conteúdo, inclusive numa entrevista. Você imagine, por exemplo, atualidades do mercado financeiro, né? Como é necessário você ter esses conhecimentos aí no, numa entrevista, né? Processo de digitalização, não é o banco que está digitalizando, a economia está digitalizando, né? Então, qualquer empresa que você vai fazer uma entrevista, vai ter esse tema, vai ser abordado. Todas as empresas que estão aí trabalhando nesse processo de digitalização. Então, são conhecimentos assim muito muito pertinentes e vão ser muito úteis para vocês aí, tá? Verdade, muito bem. Cristiano, você quer falar então? Tem mais perguntas aí do pessoal que está assistindo? Rapaz, tem bastante. Vamos lá, ó. Vamos lá. Eu coloquei de maneira simultânea aqui para aproveitar aí o público também do outro canal e ficou top, porque aí a galera tá chegando as perguntas bacanas. Ó, quando você passa, eles priorizam cidades vizinhas de onde você mora? Sabe responder essa aí, Dimas? Pessoal. Daí depende da quantidade que vai se alocar naquele momento, né?
Você escolhe uma área geográfica aí, né? Na hora do concurso, você Macro e micro escolhe. região, né? Isso, você escolhe essa micro-região, né? Essa micro-região são várias cidades, né? Daí depende da locação das vagas, né? Mas, assim, de qualquer maneira, quando é o interesse do funcionário morar mais perto, sempre se dá esse apoio, tá? Sempre se dá esse apoio. Podendo, se aloca, se faz essa alocação ou uma realocação até, tá? Te conto assim, Maravilha. eu acho bacana a gente responder essas coisas contando experiências, né? Eu sou de Caçapava, quando eu entrei, comecei a trabalhar no litoral, eu gostei do litoral. Então, eu recusei realocações porque eu gostei de lá. Então, assim, mas me foi oferecido, tá? Eu poderia ter voltado para Caçapava. Maravilha. Tá aqui a Tatiane. Quais benefícios que o BB oferece? Bom, você já comentou aí, né? PLR. Participação dos lucros, né? Aí essa parte educacional, né? Patrocínio aí de bolsas, cursos internos, o ticket alimentação, né? Então o ticket é dividido entre alimentação e refeição. O valor somado aí vai dar quase R$ 1.500, né? Então tem aí uma série de benefícios, né? Plano assistencial, né? Você falou também. Isso também, né? Parte de financiamentos também, né? A gente tem aí taxas de juros diferenciada para o funcionário, prazos, então, para adquirir imóvel, esse tipo de coisa, né? Então, também tem aí. São várias. É assim, né? São benefícios que abrangem várias áreas, né? Certo. Fernando está falando aqui para ir para outro estado, tem que passar bem. Na verdade, Fernando, você que vai escolher, né? Na inscrição, você vai escolher na inscrição a macro e a micro-região. Você que escolhe o local que você deseja disputar as vagas. Aí depois, lá na frente, quando você estiver trabalhando, aí você pode entrar na ideia da transferência, né? Aí uma série de situações aí que podem acontecer, tá? A Mari está falando aqui até que idade, você falou, né? Que não tem. Não tem teto, né? Tem piso, mas não tem Tem teto. piso, não tem teto. Ó, tem uma pergunta daqui da Cris, ela está perguntando o seguinte: vi no edital que o BB dá um auxílio para mães com filhos especiais. Poderia falar a respeito? Cris, aí eu não, talvez eu não saiba te dar aí os maiores detalhes disso, tá? Mas dá sim, tá? Para você ter uma ideia, eu vou te falar aqui uma coisa que está bem atual, está bem na minha cabeça, que é o contexto da pandemia, tá? Por exemplo, nesse momento de pandemia, o banco priorizou aí no home office o atendimento a essas mães, né, que não podiam, além do grupo de risco, claro, né, o atendimento para trabalhar em home office essas mães, né, para não ter deslocamento, esse tipo de coisa. Então, essa é sim uma preocupação do banco, tá? E se tem auxílio, sim, para filhos, para crianças aí especiais, né? Mães de crianças especiais, né? A gente tem uma gestão de pessoas muito muito próxima do funcionário, né? A gente tem um FALE, né? Um FALE é um chatzinho que a gente abre com a gestão de pessoas. E o bacana isso é o seguinte, porque por mais que você esteja numa cidade lá no interiorzão, quando você tiver uma questão de gestão de pessoas, assim, que talvez o gestor dali não saiba te responder, você fala com a gestão de pessoas centralizado. Tá? Então, você, conforme a sua pergunta, ela é direcionada para um especialista da gestão de pessoas naquela área que te dá aí o direcionamento, tá? Nessas e qualquer outras questões. Maravilha. Vamos lá, deixa eu continuar aqui. Ó, Cristiano, quanto tempo? Oi? deixa eu só responder uma questão, acho que teve uma pergunta aí Claro. do qual o limite de idade, né, para entrar no banco. Sim. É interessante porque dá abertura. Para a gente responder o seguinte, como o Unicursos está há muito tempo em Campinas, é comum chegarem pessoas que passaram no concurso lá atrás, os pais agora, vêm trazer os filhos de 18, 17, 20 anos para fazer o cursinho para o Banco do Brasil, porque eles querem que entre no Banco do Brasil. É o pai trazendo o filho, o pai já entrou no Banco do Brasil. E é uma pergunta recorrente, assim, meu filho tem 17 anos, posso prestar o concurso? Então, eu quero esclarecer que pode prestar o concurso, mas ele tem que ter 18 anos quando for ser chamado para trabalhar. Como esse é um processo que demora aí 6 meses, 1 ano, pode demorar 1 ano e meio, pode demorar até mais, se sua classificação não for das primeiras. Então, se a pessoa tem 17 anos, dá para prestar o concurso. Então, mas o limite mínimo é 18 anos para você começar a trabalhar no banco. Agora, o máximo é a aposentadoria de serviço público.
Eu acho que tá, era 65, passou para 75, pro, sabe, Cristiano, o direito administrativo? É porque, É na verdade, 70. agora o BB é CLT, né? Então, É vai pelas regras da CLT. a CLT não tem limite, então, na verdade, não tem limite máximo de idade. Então, se a pessoa tem 40, 50, não vai estar tá se achando velho para fazer um concurso, jamais. Até porque nossa vida agora está muito mais longa e estamos jovens ainda, não é, Cristiano? Com O Dimas certeza. é muito jovem, ainda. Mas tá bom. Ô, já não sou Dimas. mais tão jovem, já estou vacinado, viu? Na verdade, é o que mostra se a gente é jovem ou não é a vacina agora, né? É a vacina, é a vacina. Ó, quanto tempo de curso para começar a trabalhar nas agências? Normalmente, esse curso de formação demora quanto tempo? São 15 dias, tá? São 2 semanas de curso, né? É, tem horas que se adaptam esses cursos para a questão de volume de funcionários que estão entrando, né? Mas geralmente são 2 semanas de curso, mas não são só 2 semanas de curso. Depois tem o acompanhamento, né? Já na agência tem todo esse acompanhamento aí dos primeiros meses de carreira, né? É, eu tenho um curso, por exemplo, que eu trabalho para a UNBB, é um curso presencial de um curso de 2 dias, tá? Que a gente já faz aí para os escriturários que estão completando um ano e meio de carreira, né? Que daí já é mais um direcionamento interno, né? A gente fala de outras áreas do banco, pega mais um ferramental de negócios, né? Então, é uma trilha inicial, vamos dizer assim, que tem para receber o funcionário, né? O Fábio está querendo saber um pouquinho mais sobre o marketing do BB. Se você tem alguma noção aí. Opa, o marketing, o banco, assim, né, tem uma estrutura de marketing muito forte, né, uma estrutura de patrocínios. A gente tem tantos patrocínios macro, né, que esses patrocínios que a gente pode ver aí, o vôlei, por exemplo, né, a gente comemorou a marca aí de 30 anos patrocinando a Seleção Brasileira de Vôlei, né, então tem esse aspecto aí do marketing, né, e também tem ações de marketing locais, né. Mas, assim, o que é bacana falar do marketing? Uma preocupação muito forte com a marca, né? Um dos bens mais valiosos que o Banco do Brasil tem é a sua marca, né? Então, é uma preocupação muito forte da nossa diretoria de marketing, das peças publicitárias, enfim. Eu acho que você perguntou isso porque talvez você queira trabalhar no departamento de marketing, né? O nosso departamento de marketing. Ah, voltou. É O mesmo. nosso departamento de marketing está lá em Brasília, tá? E tem uma grande equipe. Então a gente desenvolve muitas peças internas. É muito bacana. Para você ter uma ideia, eu vou montar, por exemplo, uma apresentação, né? Para fazer numa reunião interna. Eu tenho todo o equipamento de marketing para ter o layout todo do banco. Por trás de tudo isso aí, tem uma equipe que se desenvolve. A gente, por exemplo, nas agências, né? Começa uma campanha publicitária, a gente espalha cartazes na agência, tem um pessoal, então você imagine gerir todas essas agências, se os cartazes estão atualizados, se aquela campanha é a campanha do momento. Então tem uma preocupação de marketing, de imagem bastante bastante forte, tá? E tem uma equipe bem bem diversa que trabalha com isso. Dimas, até eu queria lembrar uma coisa do marketing, que no, eu me lembro de concursos anteriores. De 2000, 2000 para trás, os primeiros concursos aí que a gente trabalhou, a gente olhava muito lá no site do Banco do Brasil já, né? E lá tinham, assim, textos, aquele tempo não tinha vídeo ainda, muitos textos de economia, de o banco orientando possíveis clientes ou os clientes, dando lições de economia, do mercado financeiro, como é que funciona, como é que é o investimento, como é que é a poupança. E é muito legal isso que hoje o pessoal fala, tem que criar conteúdo, botar na rede, continuar. O Banco do Brasil já vinha fazendo isso há muito tempo, e antes de estar nessa moda agora do marketing atual, né? Acredito que o banco continue fazendo, né? Eu não tenho olhado lá o site do banco, mas ele orienta o cliente também, né? Continua fazendo e fazendo muito forte, tá? A gente tem um programa interno, por exemplo, que os funcionários escrevem textos, né? Sobre o mercado financeiro, sobre a atuação do banco, com foco de divulgar para os clientes mesmo, como você está dizendo, né?
Eu mesmo já tive aí texto publicado, tá? No LinkedIn oficial do banco, no Facebook oficial do banco, tá? Eu, por exemplo, como atuei muito na área de MPE, né, de micro e pequenas empresas, escrevo textos sobre isso, de micro e pequenas empresas. E o banco vai selecionando esses textos e vai colocando textos funcionários. Bacana que usa o conhecimento do funcionário, o conhecimento universitário, o conhecimento técnico, aliado a esse dia a dia, né, de estar aí atendendo o cliente. Então, a linguagem que a gente usa ali é a linguagem. Eu, por exemplo, quando trabalhei muito tempo com micro e pequena empresa, né, quando eu escrevo texto, eu escrevo nessa linguagem, né? Então, são textos, assim, bastante, bastante pertinentes aí das várias áreas que o banco atua, né? Bacana, que bacana. Maravilha. A Carla também está perguntando aqui, precisa acertar quantas questões para passar na prova? Bom, essa aqui eu mesmo respondo para a Carla, tá? Carla, você precisa acertar todas. Brincadeiras à parte, você tem que acertar o máximo de questões possíveis, né? Sobre o número de questões, Carla, isso vai depender muito da nota de corte, da macro-região, da micro-região que você escolher, entende? Então, assim, é óbvio que você precisa dar ênfase em algumas matérias. Eu falo aqui com precisão, vendas e negociação. É uma matéria que, se bem estudada, dá para gabaritar, só que você também tem que ir muito bem em informática. O concurso está exigindo muito do candidato em informática. É a segunda... Na verdade, eu até entendo que seja, assim, na prova é a matéria mais difícil, na minha opinião, e mais complicada, que tem um número grande de pontos. No concurso, vendas e negociação é a mais importante, por conta da pontuação e por ser um critério de desempate, tá? E aí depois, em terceiro, vem conhecimentos bancários. Então, basicamente, é essa ordem, né? Ali, vendas e negociação com informática e depois conhecimentos bancários. Deixa eu perguntar aqui, se vocês quiserem falar alguma coisa, fiquem à vontade, tá? Que aí eu vou só seguindo aqui, porque a gente já passa de uma hora. Sendo aprovada no concurso, irei trabalhar no banco BB da minha cidade ou irei para outra cidade do meu estado? Ó, é uma outra situação que vai depender de circunstâncias, tá? Você escolhe macro região e você escolhe a micro região. A priori, é para você trabalhar na micro região. Mas, se por acaso não tiver vaga na micro região e você foi lá chamado e tem vaga na macro região, você vai ser chamada para trabalhar em alguma das cidades próximas, no seu estado onde você escolheu. Tá? É essa metodologia que eles trabalham, macro e micro região. Quando você escolhe, você não escolhe só a micro, você está escolhendo a macro região também. Então, eles podem te mandar para uma agência que tá precisando de gente lá, né? Eu costumo dizer o seguinte, que quando você passa no concurso público, se você passa entre os primeiros colocados, o que que acontece? Você escolhe, né? Se você passa lá mais para trás, você é escolhido, porque as vagas vão acabando. Aconteceu isso comigo no concurso público que eu prestei, que tinha um número X de vagas, né? E como eu passei no concurso, era um dos primeiros colocados, eles simplesmente viraram para mim e falaram assim, ó, tem vaga aqui, aqui, aqui e ali. E aí, qual que você quer? Eu fui lá e escolhi a minha vaga, acabou. Agora, o pessoal que veio depois de mim, eles perderam essa vaga que eu escolhi, né? Se era boa ou não, eles perderam. Logo, consequentemente, vai chegar uma hora que você não vai escolher mais, você vai ser escolhido. Ó, tem vaga para esse lugar. Quer, não, não quer, passo para próximo. Basicamente é isso, né, Dimas? Isso, exatamente, né? Quando tem as escolhas, né? Você faz eu acho uma coisa bacana disso, que o banco escolhe essas micro-regiões, né? Então você pode escolher tá perto da região que você mora ou da que você quer morar, tá? É muito comum a pessoa já escolher uma região longe porque quer mudar para aquela região. Mas como vai ser alocado isso é exatamente o que o professor falou, né? Naquele momento que você vai ser chamado. A sua colocação vai te deixar escolher, vai te colocar esse momento de escolha, né? De você escolher ou não dentre aquelas opções da sua micro ou macro região. Ó, a Cris está perguntando o seguinte, tem algum tipo de previdência para os funcionários? Tem sim, eu já adianto que sim. Mas o Dimas é melhor para falar isso. Perdão que na hora que perguntaram dos benefícios, eu acho que eu esqueci do mais importante ou dos mais importantes, né? O Banco do Brasil, né? O Banco do Brasil, não. Os funcionários do Banco do Brasil têm um dos maiores fundos de pensão desse país, né?
que é a Previ, né? A Previ é uma contribuição dos funcionários, né? No plano de previdência, co-patrocinado pelo banco, o banco também entra com uma parte, né? E assim, a Previ hoje é um fundo muito relevante no Brasil, né? Investe em várias áreas e proporciona para os funcionários do Banco do Brasil uma aposentadoria diferenciada, tá? Então, ela funciona como complemento de aposentadoria. Então, quando o funcionário vai se aposentar, ele recebe a parte do INSS, tá? Seja o teto máximo, seja aquele fator previdenciário, e a Previ complementa o salário, tá? Então, realmente é uma coisa muito bacana. Você pode formar um patrimônio bacana e se aposentar tranquilo, tá? Eu tô com 38 anos, tenho 14 de banco, né? Então, assim, eu diria para você que uma das coisas hoje que eu mais peso, né, é essa plano de aposentadoria privada. Por quê? A gente sabe das variáveis, do INSS e tal, né? Então, isso você vai juntando esse patrimônio e para você poder planejar a sua aposentadoria. E é uma coisa muito bacana, um benefício muito importante, tá? Maravilha. Deixa eu pegar mais aqui alguma pergunta. Pode ficar à vontade aí, pessoal. Messias, se quiser fazer alguma observação aí. Eu estou com vontade de prestar o concurso, Dino. Não tem limite de idade. Vai ser bem-vindo. Achei uma pergunta aqui interessante, ó. A Sibeli está perguntando o seguinte: são quantas questões? Tem redação? Sibeli, é o seguinte, para o cargo de agente comercial são 70 questões. Essas 70 questões, elas são divididas entre conhecimentos básicos e conhecimentos específicos, tá? Conhecimentos básicos, você vai ter língua portuguesa, vai ter matemática, que envolve também raciocínio lógico, você vai ter inglês e atualidades do mercado financeiro. Essas matérias fazem parte do pacote chamado conhecimentos básicos. E a parte de conhecimentos específicos, você vai ter a minha matéria, vendas e negociação, a matéria do professor Dimas, conhecimentos bancários, matemática financeira e informática. Tudo bem? Então são 70 no total. E tem redação, sim. Tem redação. A redação é feita no mesmo dia, né? No mesmo dia da prova. E aí, evidentemente, dentro do número de classificados, dentro da nota de corte, eles vão avaliar a redação, tá? E tem, claro, todo um esquema aí para a redação, que inclusive, quem sabe em breve aí a gente consegue fazer um aulão aqui sobre redação, tá bom? Deixa eu ver mais alguma coisa aqui. Se tiver a vaga na minha cidade, eles priorizam? Eu já não sei dizer exatamente se isso é possível. Acredito que não há mal nenhum, né? Se o Dimas Não, tivesse. isso aí. É daí assim, né? Eu volto a dizer aí, você escolhe a micro e macro região, né? Não necessariamente vai ser essa sua cidade, né? A sua cidade pode vai estar nessa micro região, pode ser que sim, tá? Daí é uma variável que depende aí da hora que você for chamado, né? É possível que nem tenha a sua cidade, apesar dela estar na micro região, é possível que no momento da sua chamada não tenha a sua cidade específica. Dali para frente você pode transferir para sua cidade, vai ser priorizado. Pode ser que sim, tá? Depende muito aí do caso. Beleza. Tá aqui o Ronald também, passando em todas as fases, quanto tempo demora para trabalhar nas agências? Isso também é Daí. outra coisa que depende de algumas situações, né, Dimas? Depende da classificação da pessoa, da necessidade do banco. Exato, depende da classificação, da necessidade, tá? Eu sei que a nossa necessidade por funcionários novos hoje é muito grande, né? Por isso que abriu esse concurso com essa amplitude, tá? Então, eu acredito que aí, né, vão ter rápidas chamadas aí de números consideráveis de funcionários, tá? Então, mas não dá para eu te falar assim, o tempo não estaria correto, vai variar bastante aí, né, em cada caso. Eu só quero deixar para falar para o Ronald, para não ficar muito subjetivo, que o concurso ele tem um prazo de validade, tá, Ronald? Ele tem um prazo de validade que é de 1 ano e ele pode ser prorrogado por mais 1 ano. Então, se a gente parar para pensar nessa situação, se você prestando um concurso agora, tendo toda a homologação do concurso, eles vão ter 1 ano aí para chamar os aprovados, classificados, tudo bem? A não ser que prorroguem. A data de validade aí tem mais 1 ano aí pela frente. Então, a gente pode fazer esse cálculo mais ou menos para ter uma leve noção, né? Não é uma certeza, não. Ó, tá aqui com a gente também a Estela Lima. Seja bem-vinda, Estela.
Está aqui também com a gente o professor Luiz Santos. Professor Luiz Santos aí que está ministrando aula. Conhece o professor Luiz Santos, Messias? Conheço sim, já esteve em Campinas. Aquele abraço, professor. Show. O professor Luiz Santos, ele vai dar aula aí para a gente de Estatuto da Pessoa com Deficiência. Inclusive, já fez essas aulas aí, a gente vai estar subindo para o curso, tá? Deixa eu ver mais aqui. O Wesley, boa noite, professor Cristiano, não esqueça do curso. Então, você tem que entrar em contato. Você entrou em contato, Wesley? Manda mensagem para mim no WhatsApp, chama a gente lá para a gente ver, porque eu, sinceramente, precisa você entrar em contato conosco. Tá? Se você entrou em contato e eu não verifiquei isso, pode me chamar lá de novo, não tem problema nenhum, não. Tá bom? Bom, o que mais aqui? O Davi Carvalho. Davi Carvalho é nosso professor, né? Professor Davi, isso. Opa, seja bem-vindo, próprio. Abraço, Davi. Ó, tá aqui a Kelly, live ótima. A Marli, 54 anos. Bora, minha filha. Deixa eu ver aqui o Felipe. Eu consigo fazer uma graduação na área de economia que é afiliada ou patrocinada pelo Banco do Brasil? Pergunta para você, professor. Consegue, consegue. Não, aliás, não precisa ser filiada. O programa de bolsas, tá? Ele não exige filiação, não. Você é livre escolha da universidade, né? Existem alguns momentos que o banco contrata alguns cursos, né? E principalmente pós-graduação. Mas, em geral, o edital que lança todo ano de patrocínio de bolsas é livre escolha. O Eliseu está perguntando o seguinte, após o processo escriturário, existe a possibilidade de oportunidade na área administrativa? Existe sim, Eliseu, existe sim. É uma das vertentes que você pode colocar na sua carreira aí, é trabalhar na área administrativa, tá? Depende do que você for querer, né? Eu por exemplo, estou nesse... quase 14 anos de banco, todo na área de negócios, tá? E agora estou alguns meses na área administrativa. Então, são experiências que você pode ter no banco, pode sim. Beleza. Ó, tá aqui a Bruna, também o Paulo, agradecendo aí pela live, show de bola. Deixa eu ver aqui mais algumas perguntas. Deixa eu ver... Ó, eu vou colocar aqui, porque a Fernanda já colocou, perguntou aqui, acho que mais umas 3 vezes, ela quer saber sobre provável privatização. Fernanda, o que a gente pode dizer a respeito para você? O concurso público está aberto do Banco do Brasil, né? Se chegar a ter uma privatização lá na frente, você passou num concurso, você é funcionária do banco, né? Como já aconteceu em outras situações. Então... Não creio que deva ser uma preocupação nesse momento. A gente está com um concurso público aberto. Acredito que a preocupação nesse momento é estudar, ter o conhecimento necessário para conseguir, evidentemente, a sua vaga no concurso público aí. Não é isso, Dimas? Exatamente. Essa deve ser a preocupação aí, né? É um concurso público, então é uma seleção pública, né? Então, assim, eu acho que a preocupação nesse momento é essa, passar. É isso aí. Ó, o Felipe está perguntando o seguinte, qual o salário de gerente? Felipe, tem vários estágios de gerente, né? É assim, como que é a remuneração do banco, né? Você ganha esse salário, né, que é o salário base, você vai ganhando comissões, né? Tem vários estágios de gerente, tá? Vários, vários. Mas eu te diria, assim, como que eu posso dizer, assim, o inicial dobra esse salário inicial, tá? Próximo do dobro. Daí tem vários estágios de gerência que vão aí para cima essa remuneração, tá? Então, assim, tem um gerente aí que pode ganhar até o dobro, 4, 5 vezes esse salário inicial, tá? Legal. A Marli, tem uma dúvida. Quem tem restrição no nome e passa na prova, tem alguma barreira? Eu não sei o que o edital trouxe nesse sentido, né? Então, eu posso falar aqui que é o seguinte, no edital, nesse edital, porque eu já vi outros, né? Mas nesse edital, exclusivamente falando, não consta, necessariamente falando, não consta nenhuma informação a respeito disso. Sobre restrição, né? Por que eu tô falando isso? Porque já teve editais anteriores que falava sobre restrição. Esse... Eu li de cabo a rabo o edital, viu, Marli? Não consta, não consta. E mesmo que
que constasse alguma coisa a esse respeito, eu sempre costumo dizer, vai lá, presta o concurso público. É, outra coisa, né, as pessoas, elas têm alguma coisa a respeito disso de restrição, o Dimas talvez pode falar melhor do que eu, que ele trabalha em banco, no Banco do Brasil, inclusive. É, cara, você tem restrição, tem receio de não ser chamado ou chamada, o que você faz? Vai lá, acerta lá a sua dívida. Hoje, assim, entre aspas, não é tão difícil, porque normalmente as organizações querem que você acerte a dívida, né? E como que você acerta a dívida? Às vezes faz uma negociação, um parcelamento, e pronto. A partir do momento que você pagou lá a primeira parcela de 100 parcelas, exemplo, tá? Exemplo, tá, gente? Pronto, você já resolveu a sua vida. Do negativo, aí, se é o problema. Entendeu? E outra situação é que se você garante o direito de aprovação, dá até para pensar num remédio jurídico aí, mandado de segurança, alguma coisa assim. Essa pergunta pinta também muito no concurso da polícia, né? Na verdade, nós estamos falando de banco, sistema financeiro. Pô, vamos imaginar que você está empregado e faz uma dívida e depois você perde o emprego na iniciativa privada e não consegue pagar. É plenamente justificável isso. O banco não pode recusar. É, ou então que você abriu um negócio, nós vemos num país capitalista, está aberto para risco. Você abriu um negócio, não deu certo, ficou com dívida. Isso faz parte da regra do jogo. Na polícia, de alunos nossos que entraram com restrições desse tipo, o que se comenta é o seguinte, eles chamam você e pedem para você fazer um acordo, exatamente isso que você falou, olha, não fique do jeito que está, agora você tem uma renda, uma parte da renda você vai dedicar ao pagamento do que você deve e tal, mas apresenta para a gente um acordo com o seu credor aí, coisa do tipo assim, mas isso aí ser restrito, eu acho que não tem esse tipo de restrição. No edital não consta. Agora, eu acho, não sei se o Dimas tem alguma coisa para falar sobre isso, pode ser que, de repente, tenha alguma... Dentro do regimento interno, né, do banco, a pessoa não ter algum tipo de problema a esse respeito. É, o que, assim, eu não fico na dúvida dessa situação. O edital não traz, tá? Então, eu estou aqui com o professor que, pô, então, você tem que mais fazer mesmo e entrar, né? É, agora... O que eu falo para vocês é o que eu já falei em outras ocasiões aqui, né? O banco dá um apoio muito forte para o funcionário em todas as áreas, inclusive na área de reestruturação financeira, tá? Então, assim, funcionários que passam por dificuldades são assessorados pela gestão de pessoas, tá? Então, eu acredito que deva ser alguma coisa nesse sentido também, né? De o funcionário ter um assessoramento, inclusive, para renegociar essa dívida, para poder acertar isso de alguma maneira, né? E a gente sabe que as instituições financeiras estão muito interessadas em receber essas dívidas, né? Então, você consegue fazer isso até de uma maneira facilitada para quem se dispõe aí, né? Maravilha. A Maria Eduarda está perguntando se o curso é online. Sim, nós temos aqui o curso online e temos também até mesmo presencial em Campinas. Caso tenha interesse, você for de Campinas, se não, curso online, show de bola, completaço aí, material em PDF, aulas online, questões comentadas, tudo para que você consiga aí a sua aprovação. Deixa eu ver aqui o Paulo, pela experiência que vocês têm, convocação, cadastro reserva desse ano, vocês acreditam que vão chamar todos? Olha, pela necessidade aí que o Dimas falou, acredito que sim, né, Dimas? Sim, sim. A gente, ocorreu aí muitas aposentadorias, né, nos últimos anos, né? A gente tem o que a gente chama de claros, né, que são vagas aí nas agências, né? Eu trabalho aí com as agências da região de Campinas, por exemplo, né? Que tem, a gente observa muitos claros em todas as agências, tá? Então, a necessidade desses novos funcionários aí, da alocação de uma nova equipe, é muito grande, tá? Beleza. O José Roberto aqui agradecendo, falando que a live está excelente, show. É, exemplo de uma função no banco que trabalha na área do agro. E quais os caminhos para chegar até ele? Jean, bacana essa pergunta, tá? O agro é realmente uma grande força do banco. É, e a gente tem carteiras de relacionamento, né? Uma das coisas que a gente fala aí no que você tem que saber para a prova, inclusive, é essa parte de segmentação de mercado, né? É, e o banco segmenta essa área agro. Então, a gente tem hoje funções que é de gerenciamento de carteira de agro, tá? E dentro do agro, tem assim os portes do agro, né? Assim como tem na pessoa jurídica, na pessoa física, tem os portes de agro. Qual que é o primeiro cargo que tem aí
relacionada ao agro. É o assistente de negócios de carteira agro, tá? Então, esse é um cargo aí que pode ser o primeiro passo para quem quer essa área. O Brasil, o país, eu estou dizendo, né? Ele tem áreas que são focadas, né? Então, por exemplo, em algumas regiões, em algumas cidades, nós temos agências que trabalham praticamente só com a função agro, tá? Então, assim, o funcionário que tá, que decide ir por essas agências acaba ganhando uma experiência maior nessa área, né? E se capacitando aí para exercer esses cargos, né? Essas funções que vão surgindo na área agro. Fora que a gente tem as nossas certificações internas, tá? Que você vai ganhando uma pontuação no banco. E tem essa certificação agro. Então, internamente, você pode estudar para essa certificação que vai te pontuar aí numa concorrência para uma vaga de agro. Maravilha. Deixa eu ver aqui mais alguma pergunta. Tem aqui a pergunta da Ana perguntando sobre a prova de redação. A prova de redação, Ana, acontece no mesmo dia, né? E aí o critério, na verdade, vai ser a nota, né? A nota que você vai ter na sua prova. Primeiro, para a sua redação ser corrigida, você precisa acertar o mínimo que a prova exige, tá bom? Agora, é claro que vai ter uma nota de corte também necessária para isso. Eu vou puxar aqui o edital, daqui a pouquinho eu passo mais informações a respeito disso, tá? Deixa eu pegar aqui mais Cristiano, alguma. Oi? Pode falar. a prova de redação, você não, ela vai ser eliminatória, ela não vai mudar a classificação. Ela é eliminatória ou classificatória? Você continua ou sai da parada? Não vai mudar a sua nota da prova objetiva. Sim, Se você ela só se vai abrir. ser corrigida de acordo com a pontuação, né? Que a pessoa Isso, fizer. pontuação. Exatamente, né? Conforme a pontuação, essa redação vai ser corrigida ou não, né? E na verdade ela não interfere na classificação, né? Interfere no Não, sentido que não ela interfere. elimina alguém e você sai dessa concorrência, né? Mas ela não vai Isso. alterar a classificação, né? Tá, inclusive a Marli está perguntando aqui a respeito. Deixa eu ver aqui, deixa eu acho. Eu vi aqui. Ah, tá aqui já. Ó. Gostaria de saber qual a sua opinião, Dimas, a respeito da redação. Marli, eu acredito que a redação vai ser no sentido assim, de atualidades, tá? Então vamos lá. O que que se fala muito hoje no mercado bancário? De open bank, por exemplo, tá? Open bank em linhas gerais assim é o cliente ter a escolha de trocar de instituições bancárias, né? Então você tem o direito de compartilhar. Por exemplo, você abriu uma conta num banco, você tinha um relacionamento de 10 anos para ali dentro daquele banco. Quando você mudava de banco, você tinha um relacionamento novo ali. O Open Bank permite que você transmita o relacionamento que você vai tendo nas instituições bancárias entre um banco e outro, conforme você permita essa transferência de dados. Isso pode ser uma vertente, tá? Atualidades do mercado financeiro, superação da pandemia. Eu vejo aí várias vertentes de que possam cair na redação, mas acredito que vai ser algum tema atual aí ligado ao mercado financeiro, tá? Então, as aulas de atualidades do mercado financeiro serão mega importantes nesse sentido, né? Você vê que é Sim. interessante. Às vezes a matéria pode até não ter tanto peso na prova em si, mas ela acaba sendo uma prova importante para o candidato ali criar, né? Ter o conteúdo necessário para criar depois uma redação. Inclusive, eu queria falar uma coisa, adiantar, né, Dimas, que nós já conversamos a respeito. Nós vamos ter no nosso curso uma aula, inclusive pode ser colocado na aula online também, uma gravação de uma aula sobre temas de redação em relação ao mercado financeiro. Então, o Dimas vai colocar o ponto que está sendo discutido e os argumentos que você pode usar na redação. Então, é muito legal. Aí você tem que dominar a parte de gramática, português, saber escrever. E os temas nós vamos estar tratando deles e provavelmente deve cair um desses aí que nós vamos conversar, né, Dimas? Está preparando uma aula nesse sentido. Estão preparando uma aula nesse sentido e é bacana assim, né? A redação exige duas coisas: adequação ao tema e a parte gramatical, né? Mas é muito importante falar da adequação ao tema, né? Porque se você fizer uma gramática maravilhosa e você falar de uma coisa fugir do tema, a sua redação você vai ser eliminado, né? Então, assim, é a parte gramatical associada a estar dentro do tema. E dá sim para a gente imaginar aí qual vai ser a amplitude, né? Aonde vão estar relacionados esses temas. Perfeito.
Olha só, o Eric está perguntando o seguinte: quais são os horários de trabalho? Eu estudo na faculdade pública durante a manhã, tem como conciliar a faculdade e o trabalho? Ô, Eric, a gente tem aí um horário de atendimento extenso, né? E como funcionário trabalha 6 horas, daí é uma alocação, depende da alocação local, tá? Mas consegue sim adequar algumas situações, né? Até porque a gente precisa ter funcionários assim num período maior do que 6 horas, né? Então a gente tem horários diferenciados, por exemplo, para entrar na equipe. Mas aí depende muito da alocação, de onde você vai estar, né? Ó, quem tem curso universitário tem mais vantagens? O que acontece? Uma promoção no Banco do Brasil, para uma promoção, você participa de uma concorrência interna, tá? Essa concorrência interna, né, você vai colocando, você se inscreve para a vaga e se classificam 20 funcionários que passam por entrevista, por dinâmica, enfim, passam por uma seleção interna. Nessa seleção, contam pontos, né? E os cursos universitários, eles contam pontos ali para essa concorrência. Então, qual que é a vantagem de você ter o curso universitário? No momento de você concorrer a uma vaga, você vai ter uma pontuação ali. Certificação interna de conhecimentos, você ganha uma pontuação. Uma pós-graduação, um nível de inglês, tudo você vai ganhando pontuações ali. Mas também, eu digo também com bastante franqueza aqui, não é uma preocupação que você deve ter nesse momento, né? A questão mesmo realmente é entrar, né? E o banco mesmo incentiva que você tenha essas pontuações cada vez maiores, tá? Justamente para qualificar as concorrências. Então, existe o auxílio também nesse sentido de que você possa adquirir esses pontos, né? Maravilha. Deixa eu ver mais alguma aqui. A Marli falou que não achou sentido na interredação. Ô Marley, eu acho que o sentido de ter redação aí vamos lá, é o conhecimento geral, né? Então, assim, você vai trabalhar no, no, com atendimento ao público, né? E é o conhecimento geral, né? Eu acho que quem escreve também, escreve bem quem lê bem, né? Então, é bastante nesse sentido aí de conhecimento geral, né? Bom, o que mais aqui que a gente tem? Deixa eu ver. Roseli falou que já comprou o curso, tá super feliz com o curso, material ótimo, show de bola. Eu acho que é isso aí, ó. Pessoal, a Miriam colocou os benefícios para os funcionários são ótimos. Legal. Que mais? Acho que é isso aí. Por enquanto é isso. Mais alguma coisa aí, Messias, que você gostaria de comentar, Não, falar? eu acho que a gente podia falar um pouquinho sobre o que nós estamos oferecendo, tanto online como presencial, e até porque tem pessoas fora de Campinas, né, que está assistindo de outras cidades bem distantes, pode aproveitar o nosso curso online, e quem é de Campinas e de região da região pode aproveitar o curso presencial aqui no Unicurso de Campinas. Maravilha. Então, nós temos aqui o curso preparatório, o curso online, ele é completo, todas as matérias, inclusive, eu joguei aí para vocês, vou colocar novamente. Deixa eu pegar aqui o site Unicursos Campinas. Olha só, galera, eu coloquei aí para vocês o endereço, né? Para que vocês possam navegar, conhecer lá as vantagens do curso preparatório. A gente está assim, os professores estão a todo vapor, eles estão gravando. O pessoal tem uma ideia, eles estão gravando de madrugada. Eu vou contar uma coisa aqui que aconteceu esses dias. Eu levantei às 5 horas da manhã. Peguei meu celular, chegou uma mensagem. Era de um professor. Ele mandou uma mensagem assim: acabei de enviar aulas. Eu falei: caramba, bicho, você mandou aulas agora? Ele falou assim: rapaz, passei a madrugada inteira gravando. Então, o professor, meu, gravando. Olha só o comprometimento do professor, cara. Não é sensacional isso? E eu estava levantando às 5 horas da manhã, adivinha para quê? Para gravar. Aí a gente até brincou, né? Nós estamos. Trocando de turno. Se acabou seu turno, está começando o meu turno agora, né? Ou seja, você vê como é o comprometimento da galera, justamente para quê? Para entregar o máximo de aulas possíveis até a data da prova. As aulas estão, ó, até a Ana Paula colocou aqui, ó. As aulas atualizadas é muito bom. É isso mesmo. As aulas
estão atualizadíssimas, ok? Os professores estão a todo vapor mesmo, de verdade, fazendo as aulas, gravando as aulas, produzindo e a gente jogando para a plataforma. Eu, por exemplo, aqui não tenho horário, porque eu acabo ficando nessa parte justamente técnica, né, de mandar as aulas para a plataforma. Então, chega a aula, eu mando para a plataforma. E os professores mandaram tantas aulas agora que a minha equipe já está trabalhando aí para deixar tudo em dia, tudo atualizadinho aí, para o pessoal aproveitar bem esse curso. Estou me referindo, claro, ao curso online. Além disso, nós temos o curso presencial Campinas. Você é da região de Campinas? Mas eu não sou de Campinas, mas eu quero estudar presencial. Ué, procura lá a Unicursos Campinas. Fala um pouquinho aí dela, Messias. Sim, então, nosso curso está programado, o próximo curso agora para começar, vai começar no domingo. Ele é sábado e domingo, mas começa nesse domingo, dia 11. Então, ainda tem vagas, o pessoal pode estar fazendo matrícula amanhã no curso, ou quem estiver distante pode deixar o nome, porque precisa ter um controle da sala de aula, porque vai ser número limitado de alunos por causa dessa história da pandemia. Então, começa domingo. E aí, pessoal, tem as vantagens do curso presencial. O professor está ali, tete a tete, vai responder as dúvidas. Você tem aquela interação sexual, interação aí social com os outros alunos, formam grupos de estudos, tiram dúvidas entre si. Então, é muito legal, muito interessante. E começa no domingo agora. Então, a gente aguarda lá. Só os dados do curso tá no site do Unicursos Campinas. Quem quiser, só entrar lá e verifica o preço, essas coisas. Então, quem estiver por aqui está convidado a começar a estudar com a gente. Então, bora lá, gente. Vamos estudar aí, ó. Tati colocou aí, ó, que o Cris nem dorme. Eu estou bem assim mesmo. Eu estou bem assim. E amanhã cedo estarei lá em Campinas, inclusive, né? Estarei com o Messias aí numa turma de resolução de questões. Não é do Banco do Brasil ainda, tá, galera? Fica tranquila, mas quem sabe em breve aí a gente vai estar resolvendo também, fazendo uma reta final aí para o concurso do Banco do Brasil. Bora, vamos para frente. E tem, claro, né, São José dos Campos aí também, quem é da região de São José dos Campos, ó. Unicursos é excelente, já fiz curso de São José dos Campos, agradeço demais. É isso aí. Se o Zé Roberto estiver nos assistindo aí, tem curso também. Você quer, eu quero estudar curso presencial. Eu sou da região aí de Taubaté, Caçapava, Pindamonhangaba, São José dos Campos. Pode ir lá para São José dos Campos, né? Quem é para a região de Campinas, Valinhos, Vinhedo, Hortolândia, vai me ajudando aí, Piracicaba, Americana, que mais? Jundiaí, Sumaré. Jundiaí é pertinho, né? Que mais? Paulínia. Paulínia, exatamente. Pô, quero fazer um curso presencial, não aguento mais essa pandemia, não aguento mais ficar em casa. Você faz o seguinte, ó, amanhã tem plantão lá, Messias? Amanhã tem. Tem aula, tem plantão e no domingo começa o curso. Top! Então vocês vão fazer o seguinte, ó, amanhã vocês vão de caravana lá para Campinas, vai falar com o Messias, vai falar com a Paula, vai falar comigo, que eu vou estar lá também, né? Bora fazer a sua matrícula. Quero estudar presencial. Estuda lá na Unicurso. Quer estudar online? Estuda também na Unicurso, em parceria aí com o Vencendo Concursos, né? A gente fez uma parceria bem legal. Tem professor do Vencendo, tem professor da Unicurso. Fizemos isso justamente para quê? Para fortalecer o curso, para oferecer o melhor curso preparatório para o Banco do Brasil para vocês. Ok? Eu acho que a gente podia encerrar, né? Eu ia falar para o Dimas aí. Dimas, o que você diria aí para o pessoal que está interessado em trabalhar no Banco do Brasil? Um recado, uma força aí que você pode dar. Bom, pessoal, assim, obrigado primeiro pela oportunidade de estar aqui com vocês, né? Eu acho que eu tenho falado com muitos colegas, né? E os colegas sempre são procurados nesse momento de concursos, né? Ah, e aí, como que é trabalhar no Banco do Brasil? Essas perguntas que foram surgindo aí, a gente sempre responde, a gente fica muito feliz, né? Eu, para mim, é uma empresa que mudou a minha vida, né? Eu realmente tenho, assim, uma paixão muito grande pela empresa, né? Eu acho que bacana comentar para vocês que vocês que vão entrar aí vão ver a quantidade de marido e mulher, de pai e filho que tem no banco.
de pais que depois incentivam os filhos a entrarem, incentivam familiares a entrarem. Então, assim, é porque realmente é uma empresa que oferece muitas oportunidades, tá? É uma empresa muito grande, mas muito ágil também em mudar, né? Então, a gente hoje está se adequando ao mercado, então é uma empresa atualizada, né? Prova disso é que o edital é atualizado, são assuntos do momento, né? Então, o que eu posso dizer para vocês é o seguinte, gente, foco, vamos estudar bastante, vou estar junto com vocês aí nesses estudos e vamos conquistar aí essa vitória para a vida e para a carreira de vocês. Precisa só para... Muito show. Que maravilhoso. Agora, só quero saber uma coisa, Messias, só para deixar claro. No, o curso começa no domingo, é isso? Isso, das 8 às 17. Ah, legal, show. Aí no outro final de semana é sábado e domingo no mesmo horário, das 8 às 17. Ó, deixa eu ver, a Fernanda jogou até aqui, é isso, né? Ó, as matrículas com antecedência. Turma, amanhã, segunda a sexta, das 8h30 às 12h30, é isso? Isso, mas o que está confirmado é a turma do final de semana que começa no domingo. Turma sábados e domingos, das 8 às 17, correto? E começa agora no domingo. Então, quer dizer, quem quiser se matricular na turma tem que chegar amanhã lá, né? Isso, tem que chegar amanhã para não perder nada, e começar domingo. Show, maravilha. Então, lindo. Agora, quem é de fora pode fazer o quê? Quem, não sou da região de Campinas, não vou ter condições aí de... fazer o presencial, gostaria, mas não vou ter condições, faz o quê? Estuda no online, né? Faz a matrícula no online. Garanto a vocês, que tem até alunos aqui que já falaram que estão estudando já com a gente, estão gostando pra caramba. O Fábio Teles mandou uma mensagem aqui, ó. Fábio. Ó, professor Cristiano, a equipe é maravilhosa de professores, tenho certeza que teremos muitas aprovações. Show de bola, é isso mesmo, Fábio. Estamos acreditando muito nesse concurso e nos alunos, inclusive, que estão muito empenhados. Ana Cláudia, é possível uma pessoa sem conhecimento de matemática financeira passar no concurso? Opa, é claro. Até porque, só vale lembrar, tá? Das específicas, matemática financeira que tem menos pontuação, tá? E tem menos questões também, são 5. Mas você vai ter aí aulas que você, com certeza absoluta, vai conseguir entender a matéria, tá bom? Matéria que assusta um pouco a galera, né, Dimas? Sim, é assustador até no nome, né? Matemática e financeira, o pessoal já se assusta, mas realmente ela tem um peso aí mais baixo na prova, né? E também são questões aí mais, assim, não tem uma, não são tão complexas, né? Então dá para a gente, nesse treinamento desses meses, aí conseguir acertar algumas delas aí. Ó, vou responder aqui uma dúvida da Cibele, ela dá tempo ainda para estudar. Cibele, a galera está começando agora, para você ter uma ideia. O curso presencial lá na Unicursos Campinas vai começar no domingo. E o curso online, quem está mais na frente, está 2 semanas. Não, chega nem a 2 semanas, na verdade. Porque saiu o edital, até montar o curso, até começar mesmo para valer, vai. Quem está mais na frente tem 1 semana na sua frente. Basicamente é isso. Tá? Então, claro, vai depender muito de você, vai depender do seu foco, vai depender da sua disciplina, quantas horas você pode separar para você estudar. Então, tudo isso você tem que colocar na planilha e aí, consequentemente, óbvio, né, ter essa noção aí. Mas dá sim, porque está todo mundo no mesmo barco. Vale lembrar que o concurso do Banco do Brasil, desde o ano passado, está assim, vai sair. Mas, assim, não vai sair tão longe, tão distante, não sei se o Dimas vai concordar com isso, que eu mesmo não sentia força, confiança nisso aí, não. Tanto que eu comecei a montar o curso e depois eu parei no meio do caminho, porque não tinha público, não tinha procura, o pessoal não tinha interesse, porque não parecia que era um concurso que ia abrir. De repente, no estalar de dedos, o concurso abriu. Então, logo, pouquíssimas pessoas mesmo, e assim, não estou contando história para vocês, não. Pouquíssimas pessoas talvez estavam estudando antes para esse concurso. A maioria está começando a estudar agora. E outro, professor, são conhecimentos muito atuais também, né? Eu tenho montado as minhas aulas aqui e são coisas que a gente está falando, assim, de 6 meses atrás, mesmo no dia a dia do banco. Então, quem estava estudando vai ter que... Se é que tinha alguém estudando muito antes, aí vai ter que se atualizar, viu? Então, acho que a corrida começa agora, tá? Tem alguns tópicos aí que estão... Ó, por exemplo, quer ver? Informática. Cara, eu estava olhando o edital de informática...
Quem estudou aqui o Word, Office 365, Word 365, Excel 365, quem estudou isso? Ninguém, né? Por quê? Porque é uma novidade, entendeu? Então, ou seja, boa parte das matérias. Na minha matéria de vendas e negociação, tem marketing digital. Quem estava estudando marketing digital? A não ser alguém que mexa com marketing digital. Fora isso, ou seja, como eu estou dizendo. Agora, é claro, eu tenho já um prévio, né, estudo das matérias básicas, aí ótimo. Se você já tem um prévio estudo das matérias básicas, você vai acabar saindo um pouquinho na frente. Mas, assim, como eu falei, é exceção, na minha opinião, tá? Cristiano. Bom, Marli, oi. Outra coisa assim, né? Pô, não tem essa de, quem, igual o Marli falou, eu não sei nada de matemática financeira. O curso existe para isso. As escolas ensinam. Mas não foi a Marli, foi a Ana. Ana Cláudia que perguntou? Sim. Então, Ana Cláudia, como você tem esse tempo até a prova, até lá você tem condições de adquirir algum conhecimento para tirar alguma nota nessa matéria. E esse é o desafio, esse é o bem gostoso de estudar. Você cresce pessoalmente, profissionalmente, e você vai ter uma bagagem de conhecimento que vai ser útil, sempre será útil, né? Verdade. Como o Dimas já comentou, é um investimento em você mesmo. A Marli tem uma dúvida aqui, ô Dimas. Ó, estou processando um banco. Caso eu passe no Banco do Brasil e passe, o fato de eu estar processando um banco, isso me prejudica? Ô Marli, isso aí daí é um caso muito específico, tá? Daí, como que eu te respondo? Próximo do que o professor Cristiano falou agora há pouco, né? Acho que você tem que passar. E depois ver essas questões, né? Mas é um caso bastante específico aí que precisa ser tratado individualmente, né? Show. Beleza, aqui ó, a Fernanda falou, já enchi o saco do Messias da Paulinha. Já vi só dúvidas. Top. O João Neto, esse curso é quanto? Cheguei agora. Ei, ó, João, faz o seguinte, ó. Se for o curso online, eu joguei aí no chat o link do curso. Clica nesse link aí, você vai ser redirecionado, lá vai ter todas as informações, vai ter também o nosso WhatsApp. Manda um WhatsApp para nós, né? Não hoje, né? Esse horário. Que os nossos atendentes não têm mais como atender hoje. Mas você pode mandar aí o WhatsApp amanhã, tirar suas dúvidas. Se você é da região de Campinas e quer fazer o curso presencial, você pode ir amanhã lá na unidade de Campinas. Qual que é o endereço aí? Passa para a galera aí. É na rua Barão de Parnaíba. 21, próximo da rodoviária, próximo da estação de trem de Campinas, Estação Cultura. Mas, claro, quem perdeu o endereço, Unicursos Campinas tem o site e tal, lá tem todo o endereço, como chegar lá. Maravilha, show de bola. Dá tempo de estudar? Dá, com certeza. Começando agora. Deixa eu ver aqui. Só mais uma dúvida, dá para ver todo o tópico de matemática antes da prova? Olha, matemática... Depende, você está falando. Se você for ver tanto o curso presencial como o curso online, eles foram feitos para que você consiga ver tudo. Agora, eu sempre falo, isso depende, na verdade, João, do tempo que você tem disponível, né? Se você tem pouco tempo e você já tem alguma base de matemática, eu vou sugerir para você o quê? Faça. Assista às aulas das matérias específicas, entendeu? Foco nas matérias específicas. E aí, matemática, você vai visualizando aí os temas, vai, na verdade, fazendo o quê? Pô, eu vou estudar hoje conhecimentos bancários e vendas e negociação, matérias importantes. Pô, no meio dessas duas aí, você coloca uma aula, duas aulas, se for online, de matemática, entendeu? Para ir matando essa matéria, tá? Verifica qual tema que você consegue entender com maior facilidade, porque as bancas, normalmente, elas vão batendo martelo em determinadas matérias, tá? Em determinados temas. Se não der tempo, assista às aulas de questões comentadas, que os professores estão também produzindo, gravando aulas de questões comentadas da Banca Sesgran Rio. Meu, não dá tempo, vai em cima das questões, tá? É uma outra opção também que você tem. Agora, esse negócio de tempo, volto a repetir, depende de cada um, depende do tempo que você tem disponível. Cristiano, vamos então, acho que finalmente, né? Acho que já deu um tanto aí de hora. Agradecer,
Eu quero agradecer ao professor Dimas. É muito interessante ter alguém da própria instituição que conhece a fundo o assunto para estar lecionando com a gente. E o seu esclarecimento, você já teve vários elogios, eu também fiquei muito feliz com essa nossa live de hoje. E espero que essa nossa amizade aí tenha bons frutos e a gente aprova muitos candidatos aí nesse concurso. Eu agradeço muito a sua presença nessa live. Agradecer ao professor Cristiano, né? Cristiano, dá a sua palavra final também. Eu acho que estamos todo mundo feliz aí. Obrigado. Só um pouquinho antes, Dimas, desculpa, perdão cortar você. Ó, mas é rapidinho que a Carla está perguntando aqui. Sempre vejo os cursos online no YouTube, por que não tem outras filiais em outro estado? Carla, é como o banco, o banco agora está cada vez mais digital, assim também são as instituições educacionais, né? Então a área educacional cada vez mais migrando para o. Porque não existe fronteira. Onde você estiver, você vai conseguir estudar com a gente, tá? A Patrícia está perguntando aqui: Unicursos auxilia na montagem de um cronograma de estudos? Sim, inclusive no nosso curso online tem cronograma de estudos, tem planejamento de estudos, tá? Que um dos nossos professores fez. Beleza? Acho que é isso aí. Acho que é isso aí, gente. Desculpa, Dimas, por favor, fica à vontade. Não, só agradecer novamente, né? E vamos estudar juntos, gente. Vamos estudar. Essa oportunidade está aí. O momento, assim, não dá para perder a oportunidade. Vamos aproveitar essa oportunidade. Dá tempo de estudar, sim, e dá tempo de conquistar essa meta aí, que é entrar para o Banco do Brasil. E vocês vão ser muito bem-vindos. Maravilha. Bom, eu quero agradecer a presença de todos vocês, agradecer ao professor Dimas Mota de ter aceitado o nosso convite, de dar esse parecer aí sobre o concurso do Banco do Brasil, principalmente vantagens, benefícios, como é trabalhar, como você pode fazer carreira no Banco do Brasil. Acredito eu que vocês sairão muito mais motivados dessa live para prestar esse concurso, para estudar para esse concurso, né? E faz parte. A gente conhece muitas pessoas mesmo que passaram no concurso público e ao abrir o edital, como é o caso do Banco do Brasil. Primeiro você tem que acreditar, segundo você tem que ter foco, disciplina, e aí entra a parte do cursinho, né? O cursinho ele te ajuda nisso. Ah, mas eu consigo estudar assistindo aulas no YouTube, pegando material aqui e ali? Posso ser sincero? Consegue. É bem possível. Só que talvez você não vai conseguir ter a disciplina e a organização necessária para isso. Nem todo mundo tem. E o cursinho preparatório, ele tem esse nome, não é à toa, né? Preparatório, ele vai te preparar, seja presencial, seja online, para o seu caminho, em direção à aprovação. Entendeu? Você vai ter tudo lá, o que você precisa, de acordo com o conteúdo programático do edital, e, consequentemente, você não vai sofrer tanto na hora do seu estudo. Ó, enquanto a gente vai se despedindo, coloca aí no chat quem já fez matrícula, quem já está estudando com a gente e quem vai fazer matrícula. Só para eu ter uma noção, vai aí, coloca no chat aí agora, porque a gente tem um delayzinho. Enquanto isso, a gente vai se despedindo. Messias, palavra é sua agora. Não só, já agradeci o Dimas, agradecer então ao pessoal que está nos assistindo até agora. A gente sempre vai ter acontecimentos desse aqui, lives, a respeito de outros concursos. E para agora nós estamos focados no Banco do Brasil. Nós vamos fazer todo o esforço necessário para o aluno, para que ele apreenda todas essas disciplinas e consiga tirar uma boa nota, né? Estamos com uma equipe fera de professores, todos professores muito bons, todos testados, todos professores experientes. E o material também que acompanha os cursos é muito interessante. Eu acho que o aluno vai estar super assessorado, né? Depende do esforço dele e eu acho que nós vamos ter sucesso nisso. Maravilha. Sorteio. A Ana Paula está perguntando aqui do sorteio. Sorteio, Ana Paula, vai fazer o seguinte: a gente vai fazer o seguinte, a gente vai deixar para amanhã. Tô dá tempo ainda lá de correr no Instagram, deixar lá sua mensagem, tá? Nós vamos deixar para amanhã, amanhã lá na Unicursos. Eu não estava sabendo, né, Messias? Mas já te falo, tá? Lá na Unicursos a gente vai fazer o sorteio do curso, tá bom? Show de bola? Então é isso aí, galera. Deixa eu ver aqui também. Vamos lá, já fiz a matrícula. Gente, não pode perder tempo, tem que começar a estudar. Quer estudar, quer passar no concurso público? Tá perdendo tempo, já tem que começar a fazer a matrícula agora e imediatamente você já entra na plataforma e já começa a estudar. Madrugadas a fio, corujão. É ou não é? Show de bola. Então é isso aí, galera.
Grande abraço para vocês. Mais uma vez, Dimas, muito obrigado. Obrigado, Messias. Obrigado a todos pela participação. Vou pedir só para vocês dois ficarem aqui, só enquanto eu encerro a live, tá bom? Beleza. Valeu, pessoal. Valeu, pessoal. Grande abraço. Obrigado, pessoal. Valeu.